Tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um Pá. Toma ao vivo, toma online, né? É, e você tá bem, Tô ótimo. Quinta-feira. Hoje quinta -feira, é quinta? quinta? feira Eu falei hoje que hoje era sexta-feira. A galera começou a me xingar. Falei, você é burro. É quinta. <laughs> Mas a gente não, se, não tem mais noção só de trabalha, tempo. Só vem, trabalha. Só vem e trabalha. Gente, nós somos ratos de laboratórios aqui. <laughs> e a gente tá aqui inten intencionalmente de trazer o entretenimento pra vocês. Dá o like, se inscreve no canal. Mítico. Oi. Você que é um cara que... Tempos atrás não estava tão antenado no futebol, foi muito um tempo atrás, e agora voltou. Agora eu voltei a ficar antenado no futebol. Mas você lembra desse cara que tá o na sua frente aqui. O quê? O quê? Aquele cabelo em que... tigelinha. Sim, mano. Esse, esse, esse cara é foda. Eu era, eu era mais guri, não lembro tanto. Você era mais guri? É. Que ano que era? 2002? Que você tá falando, 2002, é, né? Eu tinha seis anos. Eu tinha 12. Então você já tava mais velho. Já vi. Eu quero a salva de palmas para ele. Diego Ribas, rapaziada. Chama. Como é que tá, monstro? Uma satisfação, meus amigos. Uma satisfação? salva de palmas pra vocês mano. também, Obrigado. cara. <laughs> é Mítico, um Cuigão, grande prazer. Toda a galera que tá nos acompanhando aí, pode par. Prazer estar aqui, cara, já há algum tempo, né? Estamos é, tentando marcar tá essa resenha aí, aqui, é. diferenciada. A gente se encontrou até lá na, na festa da DQ lá, Foi. né? Vocês estavam na roçura, voss... ganhando prêmio pra caramba. Você viu? E ele, <laughs> estava como? Ah, nossa, tava elegante. Os é jogadores legal. hoje em dia estão tão, elegantes, estão sabendo se vestir, né? Ah, mas tem sempre um que tirando dá um rodinei, pra... tirando um rodinei <risos> da <risos> gente. Mas o, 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 o rodinei, mano... Ele pode ele se vestir do jeito é. que ele quiser, porque o carisma dele é isso, ganha é o isso. todo o resto. Eu amo aquele cara. Nossa, mano. não tem eu como não ele. amar. Antes da gente continuar o papo, né? Da sequência aqui, eu preciso falar do nosso patrocinador. Falar do Prime Vídeo, rapaziada. Tem um QR Code maravilhoso para você escanear. Inclusive, tem jogo do Flamengo hoje pela Copa do Brasil. Lembrando que Copa do Brasil é no Prime já escanei o QR Code, porque se você se cadastrar com esse QR Code que tá aí, você vai ganhar 30 dias grátis. Um mês grátis, é. Um mês grátis na plataforma pra você ver séries, os jogos, vê tudo os que filmes. tem. Se acostuma e fala: "Ó, oh, gostei. Vou começar a pagar a mensalidade, que é baratinha também, cabe no bolso. Flamengo, É Maringá e Flamengo, se eu não me engano. Maringá que é da onde, Mítico? Maringá. É de, do Paraná, né? É isso aí, moleque. Caramba, aí também. Tira não, geografia, é. ele tira muita onda. O é um outro tira! <laughs> Caralho, mó inteligente! Deus, <laughs> então é isso, rapaziada. Você que vai acompanhar Flamengo, Maringá e Flamengo, já usa o QR Code aí pra você assistir e ter 30 dias grátis no Prime Video. Diego. A gente vai falar de Flamengo, evidentemente. Mas eu quero saber se não tinha outra opção para você ao não ser jogar bola. Você queria muito. Como que foi esse seu começo assim? Porque pô, virar jogador hoje em dia ainda é difícil, mas eu creio que antigamente devia ser bem mais, cara, não era? Cara, sempre foi muito difícil, né, é, se tornar jogador de futebol. Eu tenho pesquisado muito né Estou falando muito sobre esses assuntos palestrando tudo então eu procuro trazer também a parte de estatísticas ali real então eu vi que assim no alto nível chegar onde eu cheguei onde os jogadores que vem na cabeça logo que fala de jogador de casa... fala de futebol profissional lembrou exatamente um por cento cara um por cento é muito um por cento para menos Cara, de ficar triste, e né? É uma pesquisa daí que foi feita em 2019 pela CBF. Então, assim, é, realmente não é fácil. Né, alcançar é esse nível. 1% é que ah, vai jogar jogadores em nível. que recebem, assim, o, que você vê pro Neymar da Vida, que você vê o Gabigol, a Rascaeta, esses jogadores que. Quando São a gente de fala ponta, de jogador né? de futebol, você imagina aquela casa, o carro, fama, esse daí que vem logo na cabeça. Não, 1%. 1% pra menos. Então, assim, a concorrência sempre foi muito grande. Eu acredito que, cara, é a mesma coisa, de lá para cá, porque todo mundo, a maioria sonhou, o advogado, o doutor, o, né? Eles sonharam em ser jogador de futebol, muitos deles sonharam em ser jogador de futebol também. Com certeza. Então, assim, cara, eu nunca imaginei fazer outra coisa a não ser jogar bola. Eu dormia com, com a bola de futebol, jogava Mas na rua. Quem te incentivou a ir, ir o futebol? Meu pai foi um grande incentivador. Eu nasci com essa paixão também, ele era. Peladeiro, me levava nas quadras junto com ele na moto, jogava eu acompanhava, bem. jogava. Meu pai jogava bem, jogava. cara. Joga até hoje, sou de Jair, o um bicho esbanja a saúde. 67 anos. Caralho, joga foda, bola até hoje? Joga bola, futevôlei. Pô, Caralho. é daqueles que. Rapaziada, joga 3, 4, 5 É partida, Ele que organiza. Ele que organiza e não para de jogar. E assim, cara, e eu sempre sonhei, sempre quis, jogava, morava numa rua, num bairro lá de Ribeirão Preto, classe média baixa, rua de terra, gol de chinelo. Jogava. Dia inteiro. Aí comecei... Mas você sim, já era diferente sim. desde o começo? Você sentia? Sim. Sobressaía? Eu me destacava, sempre me destaquei, cara. É, a minha vida foi essa aí. Eu, eu me destacava, o, o talento assim chamava atenção. Joguei no comercial de Ribeirão Preto. E aí vinha que tinha jeito, meu pai também via, me apoiava muito. Então, já era. Sempre desde na mesma posição no começo? Sempre na mesma posição. Camisa 10, meia. É, mala nessa linha aí. Mala, mala. Cabelinho tigela. Mala. <laughs> Mas qual, Cabelinho peraí, alguém te observou? Tipo, seu pai que já falava: Não, Max, você vai botar você numa escolinha? Você vai seguir isso aqui, porque você é muito bom nisso. Desde pequenininho, já era a intenção isso? Já era. Meu pai sempre comecei a jogar. Ele, pô, vamos para um clube agora, uma escolinha. Começamos na escolinha chamada Mogiana, lá em Ribeirão Preto, depois comercial. Mas meu pai, ele sempre sonhou em ser um jogador de futebol, não foi então ele viu em mim o talento e desde o começo Sonhou ele com era você. assim obcecado sabe mas quando parada? começou a ficar mais profissional mais sério assim de, tipo de você começar a fazer umas peneiras de começar a fazer uns testes de tipo assim pô quero que isso aqui vire para começar a profissionalizar porque que idade você tinha quando você tava no comercial eu tinha sete anos então é. Você era 7, criança criança ainda onde a virada de chave mesmo que foi aos 11 anos né que pouca gente sabe Nossa. dessa situação assim aos 11 anos eu era são paulino torcia aquela época de raí miller né teleção ah, era fácil né <laughs> pode, pode alegar, era fácil, era era fácil. fácil escolher o São Paulo né? era fácil e aí eu fui para São Paulo fiz um teste no São Paulo Passei, só que não consegui ficar, cara. Por não quê? consegui lidar com essa situação de morar longe da minha família, dos meus amigos, da e minha vim cidade. Pra Cotia toda hora. Peguei e fui embora, voltei pra Ribeirão Preto. Aí, meses depois, aí foi quando eu vi que falei, pô, meu sonho de. Tem xixi. de São Paulo batendo na mesa. Assim, ah, né? Caralho, mano, isso Então, pariu. cara, eu peguei voltei. Aí foi quando eu tive a reflexão de tipo, cara, meu sonho, eu fico aqui chutando a bola na parede, falando que eu sou o Raí, que eu sou não sei quem, mas para eu ser mesmo eu vou ter que enfrentar essa situação e foi pô foi difícil demais cara aí mesmo depois eu continuo jogando me destacando ali e vem o convite do Santos aí eu vou para o Santos como lá, que eles te viram você mandou filho, um né? amigo meu jogava comigo no comercial de Ribeirão Preto e foi para o Santos jogar lá aí o pai dele falou pô tem um moleque lá que é bom cara joga no comercial também vocês têm que ver pô. aí me convidaram eu fui, e assim, fui meio ressabiado, falei, não, não vou ficar, não vai dar, esse negócio de morar longe, por minha família, Q, meus né? amigos, mas aí, pô, me receberam bem pra caramba, A molecada lá, o treinador, pô, foi fera demais, aí me acolheu, eu, bora, Vila Belmiro, aí morei lá Com de Badaque Bancada, 11 pra 12, ainda tava pra 11, Nossa, pra 12 anos. Nossa, muito pô, novo, você foi pro novo, Santos, cara. Novo pra caramba. Já tá... Ah, tá, peraí, deram salve aqui. Ah, aí. rolou? Rapaziada, tamo fazendo pré-jogo, então estamos ao vivo agora também na Prime Video, então você que vai curtir o jogo do Maringá e Flamengo, tá vendo nós aí, vai curtindo aí, que já já tem Prime o jogo. Tamo no Prime Video aí, oi, Prime Video. Então Vamos você vai... aqui o papo aqui. Então Bora. você vai pro Santos com 12 anos e... O que você sente hoje, que você tá com essa maturidade, até palestrando e falando bastante, que o Santos tinha de diferente, porque assim... É, a leva que você veio ali foi, pô. Foi a Nata. Puta que pariu! Subiu uma molecada muito boa. É, é que... E o Santos sempre fez isso. O que, que você enxergou de diferente ali? <laughs> Cara, o que eu gostei muito no, em Santos já foi a cidade. A cidade boa, praia mais é acolhedora, bom, né, né Para mim naquele momento. Depois, os pais mais envolvidos, os pais dos garotos mais envolvidos, então acabava o jogo, vão para casa do, do Fábio Cecil lá, que é um amigo meu até hoje, fazia um churrasco, leva toda a garotada ali, começava a ter contato com todo mundo, com os pais. O treinador ajudou muito, Eduardo Gêne, né? É o, tre, o nome do treinador. E tudo isso me acolheu mais. É, então ajudou a, a sentir mais confiante, mais pra frente. Conheceria minha esposa, que tá aqui, né, na escola, estudando lá na escola lá em Santos. próxima da vila ali, conheci ela, wow. estudando na mesma sala. Santos Estamos é juntos até vida. hoje, então o Santos tá na, <laughs> tá na minha vida. E eu tenho um carinho enorme, um respeito muito grande, cara, pelo Santos. E tá, você chega no Santos com 12, aí você tá jogando as categorias de base, vai se destacando até então, mas lá chega um momento que. É do vai ou Racha, né? Do, tipo, da base pro profissional. E como é que tava você? Com quantos anos tava? Tipo, pô, tô bem na base, quando é que vão me chamar pro profissional? E, eu... e, e além disso, quem tava com você ali que você fala, que tava crescendo junto com você pra você falar com a gente também? É, eu, eu fui. Aos 15 anos eu comecei a chamar mesmo a atenção, porque a seleção brasileira de base tudo. Aí já começava a cogitar quando que esse moleque vai subir pro profissional. E quando vai ser? Pô, 15 anos, muito cedo. Já né? ficando pressionado, você? Até... Cara, não. Eu, muita diversão, muita, <laughs> sabe, prazer mesmo. Deu Os caras falavam o diretor, e aí, mãe, do profissional, tá pronto pro, pra subir? Eu falei, claro, pô, tá pronto, <laughs> frio é, fui na barreira, frio na barriga, pá, mas tô pronto. Eu fui subir aos 16, né? Que foi onde as Mano, coisas aconteceram. Novo, 16 anos eu subi profissional. Naquela época, subiu junto comigo o Robinho, o Elano já estava no, no profissional, é, Renatinho, Douglas, que é um atacante, o William também, outro atacante. Foi a e você já subiu que... 10? Cara, eu subi não. Eu subi com a 25, usava a camisa 25. Mas meses, demorou meses assim pra assumir a 10, cara. Tá, você, e é a 10 a do Santos é. da 10. Qual a foi a sua primeiro a o primeiro, primeira vez que você pisou profissionalmente? Você já jogou bem? Você foi, se destacou? Foi, cara. Me destaquei. Eu entrei no segundo tempo, era o torneio Rio São Paulo contra o América do Rio de Janeiro. E eu entrei no segundo tempo, o time tava perdendo ou empatando, e na primeira jogada eu sofri um pênalti. Ah, Que delícia. Aí depois deu uma assistência, foi, foi lindo, cara. Eu não esqueço, eu lembro dos detalhes desse dia. Foi um. Nossa, sonho eu imagino o frio bom. na barriga de estrear profissionalmente, cara. Eu fico imaginando assim, e é uma coisa que a gente nunca vai saber. É, né? E o lance também de pô, vestir a 10 do Santos, mano. Quando veio a 10? Pô, linda, eu ficava olhando para ela toda hora, cara. Eu <laughs> olhava assim ela antes de vestir, eu ficava olhando, falei: "Caramba, cara, essa camisa aqui eu já vi muitas vezes na televisão, eu já sonhei muitas vezes com esse momento aqui." E é do Pelé, e, né, pô, né, mano? É, pô, do Pelé, cara. É, e aí no vestiário lá tem a foto dele no armário, né? E o armário que trancado, que né? O armário trancado lá com o Pelé, com a 10, eu falei: é, "Cara, é... esse armário aí era, é realmente o armário do Pelé da época." Hum. Que não né? Não... trancaram e tá lá. É, é, é. Muita história, muito história. Santos, Vila Belmiro, Pelé, muito história. Que ano que você estreia? 2001 2002? 2002 mesmo. Comecinho de 2002. Pô, o Santos estava passando por um momento não tão fácil, porque tava tá, tá cobrança de títulos ali, vocês conseguem, no, no fim do ano, ganhar aquele brasileirão. Mas eu queria saber da preparação desse time, cara, porque foi um time muito emblemático pro Santista. Triste para mim, coritiano, mas. É. É emblemático <laughs> pro Santista. Final foi chave de ouro. <laughs> cara, aquele time ali formou. É, muito... Uma parte dele no acaso, essa é a verdade, porque, assim, teve participações de profissionais, foram... Pontuais, né? O Celso Rocha foi assistir a Copa São Paulo ali, falou eu quero esse, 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 escolher os jogadores, né? E eu tava entre esses jogadores para se apresentar no profissional depois que nós perdemos, fomos eliminados da Copa São Paulo. Foi para lá. Só que o Santos vivia esse momento que tinha muitos jogadores é, grande, né? Só que problema financeiro, os resultados não vinham, tinha, teve que fazer uma reformulação sem dinheiro no caixa e muito jogador bom na base então obrigou né, um pouco que, que essa reformulação acontecesse ela aconteceu aí sai o Celso Roth que subiu esses jogadores e vem o Leão então ele encontrou ali já umas as condições né, que colocaram para ele naquele momento e o clube não tinha condição para mudar aquilo é, é isso? isso mesmo isso que ele queria ele queria uma ou outra contratação mas não dava então, assim, é aquilo que tinha para fazer. Portanto, não foi assim trabalhado: pô, esse jogador vai subir daqui quantos anos, é, é, vai juntar com esse, nós vamos fazer um grupo jovem. Cara, foi meio que aconteceu. Aí depois, claro, o presidente Marcelo Teixeira naquela altura. Próprio Leão. Mas vocês é foram entrosando em campo rápido? Fomos entrosando rápido. Fomos entrosando rápido. Aí deu essa liga. Meu pai conta que esse time. Pô, o Brau vem aqui também já, já contou que esse time do Santos. Ele fala que, pô, esse time aí, caralho, 2002. Ele falou, 2002, o um ano que não devia ter acabado. Brasil campeão, <laughs> Santos. É verdade, ele, um ele falou: o metrô chegou o futebol, no Capão né? Redondo. Esse ano devia ter dourado até hoje. <laughs> e, aí, pô, e o Santos ele classifica em último, né? Classificamos último. Os oito, né? Classificamos em último. Perdemos o último jogo pro São Caetano. Só que o, o Gama ganha do Curitiba, que tava brigando por uma Nossa. vaga com O Gama já rebaixado. Ganhou do Curitiba e sai o Curitiba. E a gente entra em oitavo. Oh. <laughs> eu, não queria, eu não queria falar disso, mas vamos falar dessa final. Porque o Santista ah. quer saber como, como que tava a cabeça de vocês. Pô, vocês eram bem novos assim. E ia jogar contra o Corinthians, um clássico. Morumbi, estádio lotado e tal. Como é que tava a cabeça? Vocês estavam confiantes ou vocês estavam meio. patinho feio ou não? Vamos. Tava muito confiante, cara. Tava muito. Nem, nem sempre é assim, tá? Mas realmente aquele 2002, cara, foi muito. Foi um ano. Depois, no passar dos anos da minha carreira, eu falei, caramba, resgatar aquelas sensações porque era muito leve meu e pai não... falou que era um time muito alegre era muito alegre cara era, era assim entrar em campo num jogo Por como que esse que era? era parecia que tava jogando no Eu de sentia via falava mano um... eu acho que cara assim todos muitos se encontraram na mesma fase da vida então ficava Pô, nós estamos vivendo tudo isso aqui junto, legal pra caramba, vamos curtir. Saíam juntos e saía viram. junto e se davam bem, então aquilo foi meio que um se encontrou no outro, né? E falou, cara, vamos se divertir, vamos aproveitar esse momento tá maravilhoso, né? Começou a ficar famoso, dar autógrafo, vivendo <laughs> essas fases todos juntos e falou, pô, tá legal, time vamos grande. Embora. Então era. Quero ou não, também era o franca atirador, né? Não tinha grande responsabilidade, pós-garoto, problema financeiro do clube, é o que tem, vai ter que fazer. Então isso e... também trouxe uma leveza. Só que chegou nas finais, igual você falou, aí tem uma responsabilidade. Aí, pô, aí, caramba, 19 anos sem ganhar um time. A SEMI foi contra quem? Foi Grêmio. Caralho. São Paulo, Grêmio e Corinthians. Caralho! Só fera, só fera. E aí, cara, tava todo mundo, a gente ia, chegava no ônibus, abria a janela, ia brincando com os torcedores, adversários, sabe? O cara, do nada, eu com a cabeça pra fora, ''Vamos ganhar teu time hoje!'' Mentira! Gente... Eles <laughs> não batiam no ônibus, não. Vezes, a polícia, às vezes, não entendia nada, os caras começavam a jogar tênis, o caramba. Moleque, Jogador né, zoando antes de um jogo como esse. Pô, antes de entrar em campo, cinco minutos, escondia a chuteira do outro, Olha, de meia. Mano. O Leão queria falar, os caras, pô, minha chuteira, professor, não tá aqui. Como você tá sem chuteira? Já pra entrar em campo de meia. <laughs> cara, uma molecagem do cara. Você era atentado cara. também? Pô, era, velho. Sério? Pra caramba, velho. Pra cá. Eu sou ainda, velho, né, cara? Eu é? sou, Eu gosto da zoeira, eu gosto da zoeira. zoeira. <laughs> e, pô, e ganhar esse título, um título brasileiro tão novo, um título muito expressivo, muito importante. Como é que ficou a cabeça, cara? Tipo de, tipo, caralho, ganha, Sou campeão brasileiro. Eu era criança ontem. tá ligado? Isso mesmo. Foi, foi a sensação foi essa mesmo, cara. E, e a forma de viver foi essa, cara. Eu vou aproveitar tudo isso aqui. E foi assim. Fomos pro jogo, campeão contra o Corinthians. No outro dia eu fui ter minha rotina normal. E no shopping, na praia, e não conseguia. Nossa, é louco. Ia no shopping tinha que fechar o shopping. Fechar. E, fechar. Mano, tinha que fechar. E ia na praia. Pô, entrava no mar quando saíra uma multidão assim. Eu ficava lá de dentro da água eu falei que isso aí cara uma multidão lá fora me esperando Caraca, então nossa, assim mano. foi muito foi meteórico aí todos os melhores programas do Brasil querendo que a, que a gente fosse e eu falei aí o assessor de imprensa pô eu sei que vocês querem descansar mas pô tem esses convites foi o que descansar marquem todos eu vou em Quero todos em casa, sai de um vai para outro vamos ficar fizemos todos os programas naquela altura e assim, foi divertido demais, cara. E nós vivemos, vivemos igual o garoto mesmo. Vamos aproveitar Essa isso aqui. Isso é a importância. E foi, foi legal pra caramba. Eu quero saber, Diego, a gente já volta na sua carreira, que é linda, mas eu quero saber, tipo, o que você tá se especializando hoje, que você tá em inúmeras palestras falando sobre futebol. O, o que você tá fazendo hoje, tá ligado? Quero saber disso. Negão, então, tudo que eu tenho feito com o propósito de repassar aquilo que eu vivi é, para as pessoas. Então isso dá aqui meio um sentido pra tudo que eu vivi, né? Foram, foram muitos anos, 11 anos eu saí de casa, é, 21 anos na carreira como que profissional, loucura, então muita coisa aconteceu, muitos países, cinco países diferentes, e mais de 40 treinadores só no profissional. Então, tudo que eu aprendi. Caralho, 40? Né, cara, mais de 40. Cada um com uma personalidade, tudo. Cada um de um jeito, meu Então, Deus. tudo que eu aprendi, eu falei, pô, cara, eu sei como foi difícil essa caminhada, as decisões que eu tomei, quantos ficaram pelo caminho. E, e agora é hora de repassar, cara, tudo que eu vivi, tudo que eu aprendi. Então eu tenho feito isso, né, sendo um palestrante, sendo um mentor de atletas. Hoje com, com a Escola de Desenvolvimento de Atletas, que é o grande time que nós temos, é uma plataforma que é focada na parte de gestão emocional, mas nós trazemos 360 graus do atleta, né, trazemos preparação física, é, nutrição, Liderança, vamos falar de gestão financeira em alguns momentos, então somos mais de 500 alunos lá nesse momento, que está sendo bem legal, nós né? Temos três públicos lá: o atleta, o pai do atleta e o profissional do esporte, fisioterapeuta, preparador físico. E, cara, tá sendo muito legal poder repassar isso para as pessoas, receber o feedback da mudança do impacto que está tendo na E vida Eu estou falando delas. com propriedade, né, também, com é. parada, porque isso aí que você falou, a gente conversou bastante com o Gilberto Silva também, pentacampeão ele tava contando. Isso aí que você tá falando porque tem muitos jogadores que tiveram carreiras lindas, jogaram em clubes incríveis, ganharam títulos enormes, e aí hoje você vê a, a ele, o pessoal reclamando tipo que não tem dinheiro, que não se estabilizou, que não soube ter uma boa gestão, que jogava muito bem ou algum fato determinante mexeu tanto com a cabeça dele que ele não encontrou mais o futebol. Então, isso tudo que você tá falando é para ajudar isso não acontecer. Exatamente, ajudar a não acontecer, nós falamos da probabilidade lá, que ou não a concorrência é muito alta. Se você for ver os números, realmente é muito alta. A ideia com tudo isso é aumentar a chance desses garotos realizarem os sonhos dele. É aumentar o potencial dos pais ao se relacionarem com os filhos, assim, eles saberem ser mais precisos e eficientes naquilo que é. Porque é um desafio, cara, ser pai de atleta. Eu fui filho e hoje eu sou pai. Meu garoto, 12 anos, ama futebol, joga também no sub-12. Você fala, quando eu ia descansar, tu veio. <risos> Exatamente. <risos> Ai, e aí traz alguns Não conflitos. Fugir desse mundo. Exato, cara. Aí traz alguns conflitos, assim, que eu também vivi e eu falei, cara. As pessoas precisam receber isso. Se você tivesse é, recebido, trans... você estaria melhor, você acha, estaria... naquela época? Eu teria errado menos, mas como eu sei também que o que eu fiz foi muito, o, o Mítico foi muito intrínseco, assim, espontâneo, cara. Então, viver tudo isso que eu estou vivendo hoje faz eu entender o que eu fiz de verdade, o que eu fiz e como eu fiz. Então, eu chego para as pessoas, cara, o que eu fiz foi isso. E a forma como eu fiz é isso, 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 isso. Dessa forma. Porque vocês também, cara, vocês são talentosos, é natural. Eu acredito que vocês já tiveram meio que essa reflexão. Pô, chegar onde vocês chegaram, muitas coisas vocês fizeram porque fizeram. É. foi porque é eu, É meu. Mas, meu jeito, pô, é. você chega e fala: caraca, meu irmão, você vocês usam técnicas incríveis, mano. Só que vocês ainda não sabem a é natural, essa palavra. acontece aconteceu muito comigo. Faz Tem alguma total coisa... sentido isso, cara. não faz. Muito louco é isso aí. pô, teve faz sentido. Teve alguma coisa na sua carreira que você falou assim, pô, tomei essa decisão. se eu tivesse ido pro outro lado teria dado uma merda. e isso inconscientemente foi deu certo. você lembra de alguma situação assim que você pode usar como exemplo? com certeza teve é... quando eu tive quando eu saio pra ir pra para Europa, eu sai com o sonho de, pô, jogar Champions League, a bola estrelada, Nossa. ouvir aquela música. Eu saio <laughs> com isso na cabeça, né, cara? E aí eu vou pro Porto, tá tudo bem lá no Porto, jogando o primeiro ano, campeão mundial Interclubes, bem, no segundo ano eu peguei isso é e... 2004? 2004. 2004, é, nós fomos aí na próxima temporada eu tô jogando, um treinador holandês perde um jogo. O cara chega pra mim assim fala. Chama um tradutor aqui do lado dele e fala, ó, oh, Diego, perdemos esse jogo a partir de agora, nós estamos em primeiro, a três pontos do Benfica, né, na época. Aí ele falou, ó, oh, perdemos esse jogo e a partir de agora eu vou mudar o sistema. E mudando o sistema vai deixar de existir tua posição. Então você não vai jogar mais. Pode ir embora, procurar outro clube Mentira, e ir embora. Assim? Oh, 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 onça, jeito, tipo, de um dia pro outro ele de um te mandou dia embora. Outro, mandou <laughs> embora, assim, e falou uns 30 segundos, cara. Bem assim. Sem, nem, reação, sem emoção responder. nenhuma. Pô, até aquele momento eu 19 anos, campeão com a seleção, já tinha sido campeão da Copa América, brasileiro, moral pra caramba, principal contratação, o cara fez assim. E velho. jogando bem? Jogando bem, não tava sendo o Diego dos Santos, ex excepcional. Mas, mas tava se adaptando, não sei. Pô, mas bem, tipo, time em primeiro, titular absoluto até aquele momento. Mas vamos supor que eu tava mal. Pô, você vai pro banco, você não vai mais jogar, então você vai, você vai ter que se adaptar a essa posição. Primeiro conversa, Seria normal, né? Não, né, velho? O cara, você não vai mais jogar mais, pode procurar outro clube. <laughs> Falei, caramba, cara. Aí diante dessa situação, eu falo, pô, mas eu saí para vir para Europa para ser campeão, para jogar Champions, para vencer aqui, né? Sim. Aí eu olho as portas dos clubes brasileiros tudo aberto, porque os caras sabem nas condições do que aconteceu. Diego, vem para cá, vários clubes, volta, volta. Todos, Tudo né, aberto. Aí, cara, eu tomo essa decisão nesse momento com 19 anos de falar não. Eu vou para Alemanha, cara. Porque não tinha um clube <laughs> que aquele momento de que eu falava que, pô, é um clube que eu sempre sonhei em jogar. Não era. É, o Weder Bremen naquela época já queria me contratar, mas eu falei, Alemanha, frio, idioma difícil. Cara, mas nesse momento, com 19 anos, eu pego e falo, eu vou para Alemanha. Eu hum, não volto para o Brasil. Entendi. Entendi. Porque seria mais cômodo entendeu? ele voltar pro Brasil. Eu entendi. Muito mais. É, é, é que eu tô seguro, cara. Aqui eu, aqui eu sou uma realidade. Eu ia chegar com. Ah, o cara Você é foi atrás de evoluir. Eu fui atrás de evoluir, fui atrás de desconhecido, frio, idioma, realmente eu fui lá, por quê? Porque eu falei, eu vou vencer na Europa. Cara, que, que, que técnica que eu usei aí pra ser tão resiliente com 19 anos, corajoso, enfrentar o desconhecido, Nem se uma. reinventar? sim nenhum Pro é seus amigos tua família você foi doido tá falando, entendeu tá okay, volta. essas paradas que aí hoje eu paro assim foi para mim foi meio que assim cara eu não vi outra saída foi essa que eu fiz mas aí se uma pessoa hoje me pergunta fala Diego o treinador me mandou embora cara eu não consigo o que eu faço cara eu tava bem injusto eu tava jogando o cara falou que eu nunca mais vou jogar para procurar clube Pô, tem uma saída, mas se eu falar pro cara, não, cara, vai para um desconhecido, mete bala, segue em frente e tudo, não serve. Eu tenho que entender, tem que falar pro cara, cara é o seguinte: quando você acontecer isso, você vai sentir que pode, pô, que você pode se sentir que não tem mais saída, você vai ficar algumas noites sem dormir, você vai achar que a tua carreira vai ter acabado e tudo, mas olha só diante dessa situação, cara, alguma coisa pode ser melhor. No desconhecido você pode viver os melhores dias da sua vida, cara. E para isso você tem que enfrentar o desconhecido, você tem que ir lá então assim explicar para ela. O que, eu, o que passou na minha mente naquele momento, como eu pensei, o que eu fiz e como eu fiz, é que são os desafios que hoje. Nossa, Porque senão nossa, você só fala coragem. assim, cara, eu tive coragem. Aí o cara fala, ah, Coragem vai ser é uma é, coragem. O que, que é coragem? Eu tenho coragem também, irmão. É, você entendeu? Então, assim, cara, esses tipos de situações, muitas atitudes que eu tomei no, durante a minha caminhada, assim, que foram espontâneas e intrínsecas, assim como eu falei, é algo que eu quero passar, não, cara. Tem um caminho, tem um método é um método para fazer isso foi uma vontade sua quando você se viu encerrando a carreira falou assim pô eu quero deixar algo a mais além do meu futebol quero deixar tipo uma parada mesmo um, tipo, uma mentoria, enfim foi uma parada que é te isso. incomodou quando você acabou me, vinha me incomodando porque durante a carreira eu fui tendo várias é, sensações né durante a minha carreira na verdade poucos querem falar, o atleta ele é visto, principalmente jogador de futebol que tá nos clubes top mesmo é visto como imbatível o cara é incansável não pode demonstrar fraqueza em momento nenhum mas a verdade é que a carreira para você se manter no alto nível, cara é, não é nada fácil, sabe? Tem situações tem momentos que o cara fala, não aguento mais vou, vou desistir, vou Uma parar. Uma situação dessa que você encontrou um treinador, ele simplesmente você sentiu que, tipo, você acha que hoje foi o que? Ele simplesmente não curtiu o seu futebol? Cara, eu acho que tem a sua pessoa. Às vezes tinha questão de ser brasileiro, os caras achavam que brasileiro não gostava de trabalhar, que não era o meu caso. Mas você é... é louco, lá no Porto, vocês campeões da Champions, o Carlos Alberto, você. Pois é. Eu o Deco em... tava? O Deco tinha saído o Diego tinha saído. Então assim, cara, a cabeça de treinador às vezes é quer trocar porque quer trocar. Mano. Eu quero que jogue de uma outra forma, eu quero contratar um outro jogador que é da minha confiança, que é algo e você não serve mais. Então isso pode acontecer, sabe? Isso acontece com uma frequência. Cara, não aconteceu. Vários jogadores. Não, não amigos... foi só uma, duas ou três vezes comigo, não. Aconteceu algumas. Os principalmente lá pra fora. Você, cara, Diego, foi mandado. Tu ia ter que sair fora agora. Sair fora, não tem Nossa, mais. Deve tempo. Ser... É horroroso. É horroroso, isso, cara. Não, eu naquele momento lá, cara, 19 anos, fiquei algumas noites sem dormir, como eu falei aqui. Mas o que? Falei, que... Pô, é minha carreira agora, cara. E o que, que você tinha na. Tipo, como que você tinha essa maturidade com 19 anos? Foi o quê? Foi sua família pro perto? Sua cara, sua ali. Esposa, é, ver. ali eu vi que assim. É, eu tinha um sonho que. Era muito forte dentro de mim e que eu tinha uma força maior do que eu esperava e que a gente só descobre essa força nos momentos de dificuldades mesmo, de extrema dificuldade. Tipo assim, agora você está acuado aí, não tem o que fazer. É. Ou você desiste ou você dá o passo no desconhecido. né? E eu vi que. A minha trajetória até ali foi me preparando para isso, né? Talvez lá com 11 anos, quando eu enfrentei lá o choro, lá a distância da minha família, pô, já foi indo. Aos 17, como passei pelo Santos, também sofri algumas críticas, dificuldades no momento e tudo, eu vi que a trajetória ela foi me preparando para aquele momento. Então, quando passa por essas situações, é a certeza de que, cara, realmente, você tem uma... Uma obsessão pelo sonho, pelo objetivo que você tem no coração. É muito foda. Eu quero saber como que foi esse período teu na Alemanha. Você é. no Werder Bremen, assim, porque... Eu não conheci o Werder Bremen pra você ter uma noção. Conheci por sua causa. Uhum. Era novo, assim, é. então. E aí quando você vai para lá você tá com quem por perto assim já tava com família lá na Alemanha como é que foi como é, que é a Alemanha a é. adaptação não, é os amigos meus zoava até pô velho, joga num time melhor mais fácil de falar cara. Eu <laughs> não consigo falar os caras zoavam mas assim cara foi incrível desde que eu cheguei o treinador já pô eu corria do meu lado e acompanhando meu batimento e tudo para pra... não o cara me abraçou de um jeito e você vê uma atitude que eu tive teoricamente simples assim, tipo não eu vou para o desconhecido lá, eu tiro de um cara que me rejeitou para um cara que vem, me abraça, acompanha, me, a, me ajuda a me preparar, me coloca como titular, Boa. organiza o time e ali cara as coisas começaram a dar certo, fizemos um, um mês e meio de preparação, eu pauleira, dieta, treinando para caramba. E as coisas começam a acontecer muito bem, desde o primeiro jogou assistência, a adaptação foi muito boa, colocaram um tradutor lá do meu lado, então a gente, pô, fazia. Ele ficava minha junto mudada, com você ali. Pô, direto, até no banco de reserva. Sério? Ele chegava, pô, é pra jogar, vai pra direita. Mais, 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 mais. <laughs> Aí ele. O um bicho pegando no jogo e ele rolando o nome dele. Aí, Rolando, falava baixo, tranquilo. Rolando, fala, meu irmão, vamos, o bicho tá pegando. E assim, me ajudou muito. Aí minha adaptação foi muito boa, cara. Tinha Aí, brasileiros acabou, lá, tinha alguns. o tinha Naldo, um zagueiro. Pô, irmão Zaço, me ajudou muito também. E acabou que lá na Alemanha, velho, esses três anos que eu fico lá, eu vivo os melhores anos da minha carreira, cara. Ali eu fui listado entre os melhores jogadores, entre os, é, entre os melhores jogadores do mundo pela FIFA, os 23. É, melhor jogador do mundo, com Cristiano Ronaldo, Ibrahimovic, Messi. Que ano é isso, Diego? Isso foi 2010. 2010. Que e, legal. Mano. Pô, aí Real Madrid, Bayern de Munique, pô, Atlético de Madrid naquela altura, Porra. Juventus querendo me contratar. Então, assim, cara, foi. Vivi os melhores dias da minha vida, fui feliz pra caramba lá. A Europa deve ser encantador mesmo, assim, o lance de você. Pô, tá jogando os campeonatos mais disputados do mundo, seja o. o, o... O nacional você vai jogar contra o Bayern de Munique, o um Borussia, enfim, jogando uma Champions League, você lembra algum time que você enfrentou que foi um time emblemático que você falou assim mano eu vou jogar contra esses cara aí tá porra mano cara alguns né alguns cara alguns eu pô Real Madrid, Barcelona, Chelsea na época os cara estavam bem pra caramba é, o próprio Bayern de Munique, só que o Bayern de Munique naquela nossa altura a gente batia de frente com eles. eu mais ganhei do que perdi do Bayern de a Munique de naquela altura porque o nosso time era muito forte também. Então era um time que eu sempre respeitei muito mais que na época eu sabia que cara, dava não, pra não, ganhar não, assim, é né? Então os que mais marcaram foram esses cara, Real Madrid, Barcelona e o Chelsea naquela altura também. Nossa, imagina. Foram, mas assim foram Inter de Milão na época do Adriano nossa. voando bem para caramba. É. Yeah, teve um jogo, zagueiro mano. na Europa que você falou assim: Mano, eu não suporto esse cara, o cara não me dá paz, mano. Pô, teve um volante, que na época era o 10 ali, né? Então era, era o, o Maquelelê. mas Nossa, Nossa, cara Maquilele. é embaçado, hein? Monstro. Chelsea, e tchau monstros. Ele né? era Tava muito tranquilo, cara. É, Chelsea. Peguei ele, ele, era era no Chelsea. ele era tranquilão? É isso no jogo, então. É pior quando o cara é firme, mas é tranquilo. Esses <laughs> caras que saem falando, ah, vou te pegar, vai não sei o que. É, é tranquilo esse daí, é muito mais fácil do que aquele cara que é sereno, mas meu irmão, quando a bola vem, esquece o cara. Que Grosso. <laughs> janta, janta. Cai, levanta que vai cair de novo. Cara, tu e mandou. ele era, ele era sinistro, cara. Então foi um dos caras que respeito máximo. Ó, já já vai começar o jogo do Flamengo, hein? Fica ligeiro se quer assistir Prime Video, Copa do Brasil no Prime. Diego, você depois do Werder Bremen é para Juventus que você vai, não é? Juventus. Juventus. Quando que a Juventus começa a te assediar? Foi um, por, por conta de algum jogo que você fez contra eles? Os últimos dois jogos, é, os últimos dois anos que eu estava no Werder Bremen, que eles vinham, vinham me acompanhando. Nós ganhamos do Milan, o timaço do Milan também, Sidorf, Pirlo, Dida, Timaut, o timaço. Pô, só craque. E aí, nós ganhamos ali. Também chamou atenção. Eu joguei muito bem, fiz gol esse jogo. E os últimos dois anos eles começam a me acompanhar, Faz proposta, tudo. Só que o Véder Bremen vem, renova meu contrato e eu continuo. Os caras não querem vender, não querem vender. Até que chegou um momento que, pô, tinha três propostas na mesa, pesada, né? Só que. E você querendo ir? Eu querendo ir. Querendo ir para Juventus. Porque você já queria ser lá, se lá, foi um foda. Cara, então, foi maravilhoso. Só que aí, um ano. Pá, top, dois, três. E eu tenho isso comigo, eu, eu gosto da mudança. Mesmo estando muito bem né na minha vida assim, pô, aqui tá muito bom, mas fiz tudo que eu tinha que fazer. Vamos para a próxima, tempo. vamos para o próximo desafio. E aí eu falei com o Ronaldo na época, né, ele já tinha jogado na Itália. Eu falei, pô, presidente, o um fenômeno, né? Eu falei, cara, e aí Itália, não sei o quê, ele falou, ah, vai de olho fechado que lá é top demais, não sei o quê. E aí eu decido ir pra Juventus. Com conselho, né, dá pra ir, né? Pô, é. Bateu, aí eu falei, é claro lá que mesmo. você pode falar os outros times? Que você Real Madrid, fui pro Real ah! Madrid. Real Madrid, Bayern de Munique e Juventus. O Real... Peraí, vou te perguntar, por que não Real? Ah, claro, pois é. Eu saí, o Real, o Real vinha também há algum tempo, trocando contato, até que nós fomos as Olimpíadas, acabou as Olimpíadas, eles, pô, temos que sentar pra conversar, pra você vir pra cá e tudo. Falei, caramba, parou, para tudo, né? Vamos lá ouvir os caras saiu das Olimpíadas vou pra Espanha direto Madrid e nós vamos na casa do essas viagens que vocês vão negociar sem assim, ninguém tá sabendo vocês meio que fica meio aflito para ninguém ver que eu tô na Espanha e... cara eu naquele caso é... <laughs> naquele caso não naquele porque eu falei pô cara Véder Bremen torcedor todo mundo vai entender pô Real Madrid cara Juventus Agora, se fosse o Bayern de Munique eu me preocupei o Bayern de Munique foi meu pai eu não fui mas com o Real Madrid eu falei, não, vamos embora. E foi na casa do Miatovic, que era o diretor naquela altura, é, no, numa, no condomínio lá em Madrid, e nós fomos lá, tinha outros dirigentes também do, do Real, e nós conversamos. Só que eu já vinha tendo contato com o pessoal da Juventus. O pessoal da Juventus pegava jato, saía da Itália ia lá na minha casa. Um esforço Pô, da presidente, porra. os caras almoçavam lá comigo. Na tua casa? Minha esposa que você tá vendo aí fazia comida os caras na época é. nova, né, gata? Nem sabia fazer comida <laughs> direito. Fazia uns bifes um dessa bifinho, altura, bifinho. assim. Aí, cara. Pô, os caras dentro da minha casa, cara. Pô, nós queremos você, o projeto vai ser assim. Você, aquela bela história você do projeto. Você era a peça fundamental do projeto. Peça fundamental, contratação, <laughs> e vai ser isso, vai ser aquilo. E aquilo foi me encantando. Mas mesmo que não dava certo, eles saíam, daqui um tempo eles voltavam de novo. Ah, caralho, isso eles estavam querendo. Estavam querendo hein? muito. Isso foi me dando muita confiança. Falei, cara, é, é esses caras. Aí eu fui lá, no real, no real, foi legal. Mas eu vi que. você é mais um, cara. É que você é mais um, e bem claro, os caras tudo de terno, pá, casa maravilhosa. E aí eu falei, pô, é, a proposta é essa. Tá? Você tem que entender que você tá vindo pro Real Madrid, não sei o quê. Eu falei, cara, pô, é, realmente eu respeito demais um clube que, pô, né, dispensa comentários. Mas assim, vocês sabem que tem outras propostas na mesa, assim, eu quero saber de vocês. Qual é, o que nós temos aqui, o que você não ganha aqui, você vai ganhar com a imagem, não sei o quê. Mas foi uma conversa que falei. Cara, legal. E eu Não já vinha gostei. conversando com amigos que estavam lá no Real na época, já falando algumas coisas que, pô, cuidado, na hora de fazer o contrato e tudo. Eu saí da reunião decepcionado. Esperava. Eu falei, mais. pô, pensei que pelo menos se o cara. Não era nem os valores, mas a forma como expôs. Era tipo, se o cara vem, cá você, é isso e aquilo, e depois eu acho que eu nem olhava os números e assinava. Mas foi assim, pô, você tem que vir, porque eu era o jogador é do sabe. momento na Europa. E eu acho que meio que assim, eu tinha jogado contra o Real, fiz um jogo do caramba, manchete, aí o Vani serói falou esse assim, "Moleque, tem que jogar aqui", falou na, na capa do jornal, na entrevista. O torcedor começou a pedir e tudo. E eu acho que foi meio que assim, uma obrigação de tipo, pô, temos que trazer ele porque é o cara do momento. Eu saí dali e falei pro meu pai, falei: "Pai, não, é, e eu tomei essa decisão, cara. E aí voltei ainda o Bayern veio, meu pai foi para lá e tudo. Só que o Werder Bremen na época falou: "Não, o Bayern de Munique, não". <laughs> aí porque Vai pra era um concorrente você quiser, irmão. pesado. e é meio com uma estratégia do Bayern muitas vezes isso, ele lá, pega, pô, esse tipo... concorrente tá aqui, vamos enfraquecer, vamos contratar, e você pode ver é a história. Valeza são muitos rivais. Só, na época rival direto, Werder hum. Bremen e Bayern de Munique, aí, rival você tá direto. E aí eu falei: "Cara, não tem problema". É, só que assim é uma proposta tem que ser respeitada e valorizada porque não tem coisa melhor para valorizar uh, o passe do que outra proposta o rival concorrência né? é, o cara pô tem que valorizar e acabou que eu fui pro clube que eu queria Juventus aí deu tudo certo para lá e eu acabei indo para lá cara e mas... como que foi ir para a Itália realmente foi delicioso foi delicioso mas o resultado não foi aquele que eu sonhei mas né? o que, de... que não aconteceu conquistas cara de ganhar o título eu fui para lá com o sonho de ganhar Champions de ser campeão italiano e nós não fomos é... eu joguei eu fui titular a temporada inteira mas não aconteceu e lá eu tomo uma atitude uma decisão errada né que eu faria hoje eu faria diferente que foi logo que eu saí acabou o primeiro ano chega um treinador que não joga com meia, mas uma vez tinha muito isso, né? Porque o 4-4-2, naquela duas linhas de 4-2, atacante grande forte lá na frente, não tem o um meia. E aí chega esse treinador e quando chegou ele, eu falei, pô, eu quero ir embora. E forcei meio que para ir embora, porque eu sabia que ia ter dificuldade de concorrência, brigar pelo meu espaço. E naquela época mais jovem, assim, outros clubes interessados também, eu tomo a decisão de sair da Juventus, que eu tinha contrato de 4 anos lá. Aí eu saio da Juventus e vou para o Wolfsburg, da Alemanha. Porque eu não queria enfrentar esse desconforto ali, sabe? De um treinador que não joga com meio e me reinventar. De repente, jogar numa outra posição. Sim, sim. E eu saí da Juventus, cara, depois de um ano. Saí da Juventus, cheguei pros caras e falei: Ó, oh, quero ir embora. Eu vou pro outro clube. Esse treinador eu não gosto, não sei o quê. Toma essa decisão precipitada. Assim, não carrego isso como uma frustração, eu mas acho que faria não, diferente cara. hoje. Faria diferente. Você acha? Porque, tipo assim, o cara, você já vê que ele não. Pô, você já chega no lugar, já tô no lugar, o cara chega depois que eu. E aí eu vi que eu não tenho espaço, eu vou procurar espaço. Porque, tipo assim, por, por, por pouco, acho que no futebol não, não acabaram com os meia, mano. É, né? Mas sim, por, que, sim, sim. por que que. você teve Por que, que você fala que se você fosse hoje, você teria outra decisão? Cara, foi o clube que eu sempre sonhei em jogar. Tenho quatro anos de contrato. É, fico mais um ano, cara. Tinha acabado de comprar uma casa, reformei a casa. Ah, clube do entendi. caramba. É como os caras falam, desse tipo de clube você cai pra cima, né? Você vai sair da Juventus, vai ter sempre um monte de oportunidade, cara. Sabe? Não precisa se precipitar. Fica lá mais um ano, vai aprender, você vai jogar mais ou menos, mas naquela época eu não tinha essa paciência. O Jogar menos? Não, embora. Então eu, eu tomei essa, essa decisão, por isso que eu acho que tava faminha de bola, né? Fominha de bola, vamos embora para próxima. Aí voltou, voltando. voltou para onde era tranquilo, né? Voltei, vai era tranquilo, Alemanha. frio. Ai, e aí como foi, essa volta cara, pra Alemanha? Os menos 10 brincando. Ah. É. Nossa, menos 10. Mano. Menos 10. A e volta e foi legal. Volta a volta foi legal pra caramba. Já começamos bem, mas depois, meu irmão, o time começa a ladeira abaixo. Nossa. Fizeram um time maço, fizeram um time maço. Na época, contra o Mandzukic, o Simon, que é o zagueirão dinamarquês. Eu tava o Grafa lá bem pra caramba. dizer que é o atacante do, do Manchester City. Depois foi pro Manchester City, né? E assim, time maço, só que não foi, não, não encaixou. deu liga, não encaixou. Isso acontece muito, né, mano? Yeah. Os times bons pra caramba que Entendeu? Vai. É, cara. E por isso que eu falo, treinador é o principal. E do, depois do o Wolfs, Wolfs, caralho, Wolfsburg, <laughs> só nome difícil. <laughs> né? Wolfsburg. <laughs> não, eu sei falar, parece é que eu ia uma, falar Wolfs com Wolfs, uma noite é o nome da hamburgueria, um nome da hamburgueria, Wolfsburg. É. Wolfsburg. <risos> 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 Vamos dar um rolê ali na Wolfsburg? Mano. <laughs> Muito gostoso o lanche. Você lá. vai para Espanha pro Atlético de Madrid? De Madrid. Cara, eu isso Atlético, é Atlético de Madrid. É. Não, pera aí. você ficou quanto tempo na volta da Alemanha? Não, eu fiquei... Uma temporada? Fiquei mais. Foram dois anos eu fiquei. Pô, ficou bastante tempo. Fiquei, fiquei. Aí saio emprestado pro Atlético de Madrid. Depois. Aí volto pro Vospo e depois saio pro Atlético de novo. Nossa, você ficou nessa desse vai e vem? Fiquei nesse vai-vem. Por vai que vem. Por esse vai e vem? Eu saí emprestado, porque lá, pô, mais uma. Treta feroz com um treinador lá também. Caramba, cara... os caras pegaram no seu pé. Cara, nessa. Não Ou é ne você. Não, é. <laughs> não. É você que é um pouquinho difícil também. Não, fui, fui, fui aprendendo, evoluindo, né, velho? caminhando, <laughs> Fui aprendendo. Era, pô, ela Mas é legal contar as cabeçadas. que é, é. É, é. não, com certeza. É. Eu parte. tive teve história que eu conto hoje pra galera, os caras falam, caramba, Diego, você fez isso, cara? Foi pô, fiz, cara eu sempre tive o coração a intenção boa mas não conseguia dominar minhas emoções eu era reativo a minha criação foi essa é, bateu aqui levou é assim pô, você não vai botar para jogar que você tá maluco não vai botar para jogar eu tenho que jogar essas paradas aí fui indo ah, por, por um lado deu resultado é, em, até certo ponto mas depois deu muita dor de cabeça e aí destruía relacionamentos também então eu em casa eu tipo assim eu imagino que quem tem a voz ali falar de campo é o treinador mas rola uns embate de treinador e jogador que falou, mano, você não vai jogar. Que eu não vou jogar, irmão. Rola as paradas de assim. rola, rola, rola. Só que hoje eu vejo que assim, cara, não adianta nada, meu irmão. Se o treinador falou que você não vai jogar. E não vai jogar porque ele não quer. Você pode estar. Tá, <laughs> você pode estar tá voando, não quer. Você vai pro outro dia no treino, carinha feia, treina mal. O, que que o treinador vai se sentir como, cara? Certo. O cara vai estufar <laughs> o peito e vai falar: tá vendo? Tô certo, cara. Você não, não pode jogar mesmo. E depois, com o passar dos anos, eu coloquei uma coisa na minha cabeça. Eu falei assim: quando o treinador fizer alguma pô, injustiça comigo e for desleal, cara, eu vou fazer ele se incomodar com isso aí pro resto. Pro, enquanto, ele, ele, enquanto ele me vê ele vai ficar incomodado. eu coloquei isso na minha cabeça muito forte. Então aí eu sofri depois outras injustiças mesmo. Que, que tem hora que você fala, cara, tô bem, o cara me tira todo o jogo, é, ele tem a preferência por outro porque tem a preferência. Aí eu ia pro treino, meu irmão, e treinava, treinava, mas dava vida que assim, fazia gol e quando entrava, entrava bem no jogo pra caramba. E eu via muitas vezes o treinador, ele preferia virar as costas, não ver, sabe, os lances. Aí o jogador começa a ver isso, começa a elogiar e aquilo começa a gerar um clima que tipo assim, caramba, cara, injustiça, injustiça. E uma vez, quando um treinador que saiu do Flamengo, isso aqui eu nunca falei, aliás, nós vamos falar, vamos falar algumas coisas que nós nunca falamos aqui hoje. <laughs> Opa. Um treinador que saiu do Flamengo. Esse treinador, o treinador saiu do Flamengo e um cara da comissão dele, o auxiliar dele, me manda uma mensagem e falou assim, Diego, é, quero dizer que eu nunca trabalhei com... Professor, eu tenho a mensagem ainda ali. É, eu nunca trabalhei com um cara tão profissional, tão sério como você e obrigado por você fazer, nos fazer sentir sempre que estava sendo nos, nós estávamos sendo injustos com você. Nós sempre tivemos essa sensação. E aquilo, cara me deu um alívio de que tipo assim porque foi era difícil tem hora que é difícil cara. tem hora que o cara tá caramba confiança tá tá triste por ninguém tá vendo essas injustiças de lealdade aí eu ouvi isso o cara me mandou essa mensagem eu falei o objetivo foi alcançado então irmão. porque assim esfreguei a única maneira é essa ou ele vai te colocar para jogar ou ele vai te colocar para jogar ou ele vai perder o grupo isso é fato mano. Ou ele te coloca para jogar ou ele vai perdendo pouco a pouco o grupo Porque se por... não te coloca para jogar O outro cara fala assim Oxe, o que, que adianta eu, eu treinar bem? Exatamente. Eu vou jogar, cara? Aí. Se o grupo começa <laughs> é a sentir Qual é o critério, cara? Qual o critério? Não joga quem tá é amigo. bem. Então o cara tá bem, o cara tem que jogar. Cara, quem foi o jogador? Foi ontem que também falou isso: que os jogadores, eles eles, meio... eles percebem quando uhum. eles estão mal. Quando... Não é que eles percebem, eles sabem quando eles estão mal, quando eles estão bem para jogar. Por isso que deve rolar esses embates pra caralho, assim, com Sim. o treinador. Tipo, mano, eu tô bem, mano. E às vezes você tá bem e coloca alguém que não tá tão, tão, tão bem igual você. Deve ser um ambiente. Com tipo, mano, por que, que tá colocando ele? Eu tô treinando melhor, eu tô, tô melhor. Total. Isso deve ser foda num, num Muito, grupo, cara. né, cara? Muito. Por isso que eu sou assim, sou fascinado pela liderança, né? O cara saber ser um líder, mano. Porque é o que faz a diferença essa aí, cara. O cara ser um bom líder, conseguir ter os critérios, conseguir ser justo, leal, é, ouvir muitas vezes, por que, que eu não vou jogar? Cara, ser confrontado, lógico que não é pô, sair apelando de qualquer maneira, mas hum. o cara ser confrontado na frente de todo mundo e o cara saber lidar com aquele confrontamento. Cara. Porque o, o líder, eu acho que o líder, quando ele é seguro. Ele não tem problema em ser confrontado, vem cá, meu irmão, na frente de todo mundo. É, eu por conta vou, eu vou te dar, exatamente. Agora Muitos, quando você confronta, já apela, já usa a força do, do o poder, O, né? o poder da, da autoridade do cargo dele, né? Ficar quieto é porque eu quero, é porque não sei o quê. Isso aí não funciona. Aí você não perde o respeito, perde pelo o cara o respeito total, né? entendeu? Uma admiração. Então, quando o cara consegue administrar. E aí eu coloquei isso na minha cabeça, cara, e a partir dali mudou meu comportamento. Mas eu vejo difícil também um treinador, sei lá, falar, falar assim: acho que eu tenho que jogar. Aí ele fala assim. Mano, acho que é verdade. Joga então. Tô errado. <laughs> não vai fazer. É. Então, tenho um treinador que às vezes, cara. Você quer jogar, mas você não jogou nada. Quantos gols você fez? Quantas assistências você deu? Aí, o cara vai é? pra dentro. Sim, pô. Vai pra dentro. Ou se não, depois você fala que você quer jogar, mas eu coloquei para jogar, você não fez nada. Então. Mas você não fica de. Pode quando... ficar feio para você pro grupo? E fica, claro. Ah. Por isso que quando o cara for falar, tem que tá seguro. Ah. Mano, <laughs> e outra, e outra coisa da, da vida de vocês que eu acho muito engraçado, por exemplo, eu e Igão aqui, nós somos uma dupla e eu sinto que nenhum nem o outro fica querendo competir para se sair melhor. Lógico, vai ter podcast que ele vai mandar melhor, vai ter o que eu vou mandar melhor. Enfim, mas a gente é um time. Só que diferente de vocês, vocês são um time que, mano, às vezes vocês estão, na, mesmo, report, é, né? pot, vocês estão uhum. na mesma. Os números É, os números importam. Vocês estão competindo na mesma. Mesma posição. Então, às vezes, você é brother do cara, mas irmão, na hora do campo, é tipo, é eu por eu, eu quero essa posição. Isso deve ser louco também, administrar a cabeça de tipo, cara a gente é do mesmo time, mas na nossa posição a gente é rival, mas, mas eu, eu, te eu sou amo, titular, mas eu quero ganhar. <laughs> eu a gente vai, dele. se eu ganhar você vai ganhar. Se você, caralho, eu tô refletindo isso deve ser é... uma loucura, mano. Ter o psicológico disso. É, Pô, ainda mais quando se você chegou no Flamengo, você chegou na Juventus, você chegou na Seleção Brasileira, nossa. é porque ali a Nata, é os que venceram isso a vida inteira. Então a mentalidade dos caras é, cara é mano, forte pra cara. É então ali só vai pegar a faixa preta, entendeu? Na concorrência você vai ser o cara quando entrar em campo seleção, o cara vai falar então... meu irmão eu vou te. boa, eu vou para dentro. Então, isso é constante. E aí, se fraquejar, fica para trás, não joga. Né? Mas tem, tem os momentos, tem hora que um tá melhor, o outro. Mas é uma coisa que passa a ser normal. A concorrência, a competição é normal e você passa a gostar dela. É bom, porque te, leva, te eleva o teu nível. Eleva o teu nível. Então, quanto mais jogador bom junto, eleva o nível de todo mundo, alerta ligado. E aí é outra coisa de liderança do, do treinador deixar o alerta ligado. Meu irmão, se não tiver bem... Vai entrar o outro e vai jogar. Isso. Então essa parada. Eu lembro do Jorge Jesus, mano. Vocês estão acho, ganhando de 4x0 no Maracanã? E aí o Arão recebe a bola, toca pra trás. Ele recebe a bola de novo, toca pra trás. Ele recebe a bola de novo, toca pra trás. E o Jorge Jesus fica maluco com ele assim, ó. E eu falei, mano, ele tá 4x0, mano. E ele ficou louco que o cara louco. tocou pra trás. Tipo, mano, vai. essa mentalidade dele deixar vocês doido né cara muito doido Jorge <laughs> aliás eu tenho uma, tenho uma história aqui com ele ele é, essa história aqui eu nunca contei do, do Jorge Jesus assim na assim na, <laughs> na resenha mesmo né cara <laughs> Ele, ele sempre foi muito enérgico, ele já vinha com essa fama já. E os, os amigos meus que jogavam com ele lá né, em, em Portugal falavam: Cara, ele é bom treinador. Tiago Mendes, Silva, os é caras conhece... Mas é doido. <laughs> o Júlio César falou, ele é doido, cara. Só que assim, o cara é bom demais, não sei o quê. então já vinha com essa fama de disciplinador. Eu tô de férias, vou viajando, fecha com o Jorge Jesus, eu tô lá nos Estados Unidos, volto para voltar pra minha, minha apresentação, entro no avião, pá. 30 minutos, 40 minutos, uma hora, uma hora e meia, nada, e o cara fala lá o piloto: Ó, oh, gente, estamos com um problema no ar, na cabine aqui, de ar-condicionado, e talvez não vai sair. Nós estamos, estamos tentando aqui. Vai de lá, vai de cá, passa. Não sai, não sai. Quase tá pra sair. O, o, um abençoado lá levanta. Eu não quero mais ir. Puxar a mala dele, não dá tempo de tirar a mala dele que foi despachada, cancela o voo. Ah. Eu tenho que me apresentar no outro dia primeiro dia de treino do Jorge Jesus no Flamengo Faltou. não sei que meu irmão eu não me apresenta cara esse cara escolheu um todos os meus você caramba eu não durmo e tento falar com o diretor com, com ele passo o treinador do Jorge e não atende não faz nada eu não, eu não durmo, cara. Chego no outro dia, eu vou direto pro você clube. Você é um mais experientes do grupo Não, não Capitão do time. Não, cara. Você tem que dar exemplo Aí eu. Pô, <laughs> velho. Cara, aí eu cheguei. Não é culpa, né? <laughs> Não, mas escuta como foi a resenha. Aí eu cheguei e falei. Direto, quero falar com ele, quero falar com ele. Não me, não me atendeu, não respondeu nenhuma mensagem no meu telefone. Não apareceu nem uns dois. Um, zero, um, do um Ignorou. <laughs> Falei, cara, agora que eu não jogo mais. Não vai Que caramba, eu não acredito, não sei o quê. Vou na sala dele, tento aquele. Só faz assim com a mão. Depois. Aí vou de novo. Nada. Bom, depois, depois eu insisti e entro na sala dele. Aí ele, no portuguesão, pá. as pernas cruzadas assim. Bom, bom dia, bom dia, mister. para ele sentado dele. Estás a brincar comigo, pá. Ele vai o português, né? Estás a brincar. Não sabes o que é ser um líder não sabes o que é ser o capitão de uma equipa. Ele fala. O primeiro dia. Faz primeiras palavras <laughs> com ele. <laughs> primeiro dia. Não sabes <laughs> o que é ser o um capitão de uma equipa. Es que tens, é que dar, é, tem, tens é que dar exemplo. O capitão de uma equipa não aparece no primeiro dia. Como é possível? O mister, mister, mas o problema no avião, o problema no avião tens é que sair quatro dias antes. Sair quatro <laughs> dias antes que não se atrase e tá aqui. E pá, pá, pá. Eu olhando aquilo, pensando na minha cabeça, eu falei, meu Deus, vou de pegar minha malinha, vou embora Aí eu saí dali até que eu falei desculpa. A única coisa que ele ouviu foi essa. Eu falando, tentando explicar, eu falei desculpa. Desbloqueou, eu falei, aí desbloqueou falou Aí pum, baixou, parou de dar o sermão, saí dali eu da sala, eu falei, caramba, meu irmão, fui lá treinar. Comecei legal já. Vai treino, <laughs> jogo, faço, não sei o quê, quando precisou, eu tava lá e dando exemplo, né, do jeito que ele foi sendo quem eu sou, né? Ele não me conhecia até então. Pô, cara, aí depois meses depois esse cara dá uma entrevista Tá no YouTube essa entrevista, falando assim, me emociona até hoje quando eu vejo essa entrevista. Porque ele fala, foi um dos grandes capitães que eu tive na minha vida. Pô, ele tem mais de 60, quanto ele tá hoje, Jorge? 67 anos, não Pô, sei Pô, ele por já aí. tem uma idade avançada, né? Foi um dos grandes capitães que eu tive na minha vida. Ele sabe o que é ser um líder. Ele sabe o que é dar um exemplo de caramba, meu irmão. Eu acho que ele, mas tinha ele essa com deu você. não esperava, cara. Mas eu acho que ele tinha uma dessa com você, porque foram palavras que ele te disse no primeiro dia. Acho que ele tinha essa dívida com ele. Ele, é. ele olhava você correndo ali e falou: Tá, mas eu vou te esse falar. cara é bom, mano. Até <laughs> eu, lá, velho. Eu vou tive que ralar pra caramba. Mas minha atitude, de alguma forma, trouxe, né? E quando ele reconheceu assim publicamente, ele meio que se emociona. Quando ele começa a falar, ele <laughs> dá aquela pá e continua. continua. Acho mas... que ele lembrou de tudo. Mas com no certeza. começo ele tinha um pezinho atrás com você. Com Cara, não tinha. Isso que é legal do Jorge, ele não tem. A parada dele é o resultado. Então, é treinar. É, é, todo mundo vai ser tratado igual aqui. Tem um sistema, tem uma metodologia que eu vou explicar para vocês lá na sala de vídeo que ele fala. estamos treinando, no, tamo assistindo o vídeo, começou o treino e depois vamos lá. Quem fizer vai se dar bem e, e jogar. Quem não fizer não vai, não vai jogar. Então assim. Ele e, já deixou claro. Deixou claro. Ia pro treino, mas dava cada dura, Tá a brincar, não sabe o que tava fazer não sei o que é, como é possível, jogador. <laughs> Aquelas doideira dele, cada grito um intervalo. Ele queria que vocês treinassem que nem maluco? Cara. Tipo assim, treinar igual o jogo pegado mesmo. Exatamente. O treino era aí, é, pô, era o que fazia o diferencial daquele time de 2019, é isso, cara. A organização, a competição que tinha interna. É, e a forma como ele administrava, né? Falamos de liderança, faz, todo, faz faz total diferença, cara. Faz total diferença. Aí muita gente fala, pô, mas é, é, é com um time desse. Se você não souber administrar, com um time desse, você vai afundar. Pode ter certeza. Eu já, eu, olha, eu já. Sou coritiano, eu já defendi muito esse ponto. Que a galera fala assim: ah, esse time do Flamengo aí podia ser o mítico de técnico que ganhava. É, eu falei, não, é... era. pode ter certeza. Os caras são bons, são bons sim. Mas, mano, tem que ter alguém que segura, porque eu já vi time bom do Corinthians que não deu em nada, time bom de outros times que não deu em nada. E era time uhum. bom, mano. Uhum. Tá ligado? Porque, tipo assim. Pô, são jogadores ali que são campeões, já passaram por outros clubes, mas. Parece que se encontraram naquele 2019 ali. No... Pô, que felicidade aquele ano de vocês. Foi, mano. Tá foi, maluco, foi, foi, cara. foi muita felicidade. Depois chegou um treinador que sabe muito. O grupo é muito bom. O grupo, aquele, né? Tinha jogadores, o caráter bomba. Então, Aquele zagueiro Mari, que depois foi embora, o até agradeci. Que Pô, foi esse cara, tanto que o Jorge chamava a atenção dele, cara. No intervalo, no, cara mas era umas coisas assim que você falava: agora vai, vai dar problema, os caras vão pra dentro, agora vai ter briga. tá aonde? tá tás a dormir? <laughs> Durante o jogo, aquelas aquela loucuras lá. E... Mas ele conquistou a confiança, cara. Depois que o cara conquista a confiança e tem critério, trata todo mundo igual, independente do nome, que é o bem da equipe. Você vê o resultado que acontece, você faz o que o cara tá falando, dá resultado, já era. Pode gritar, grita. Uhum. Aí ele grita e se responde, porque essa que é legal. Nos vídeos, o bicho pegava. Não tá, tá errado? Não, não concordo. O que estás a dizer? Ele né? Estás <laughs> <laughs> a dizer? Volta, volta lá o vídeo aí voltava aí aquele suspense 30 cabeça na sala Será ali os tá caras só cobra criada né mano Flamengo os cara pô Felipe Ville, Luiz Giro. não sei o que rasca Gabi, Gerson. só os caras aqui rodado também volta lá não não aqui você, não tinha que estar tá ali tinha que tá ali. e poucas vezes ele pou, pouquíssimas vezes ele tava errado e aí, quando ele tá, quando convencia ele no argumento ele Tens razão tem razão quem tá errado não é você é o outro que sobrava... <laughs> só sobrava para outra sobrava a... para alguém ele... tá certo mas, mas o cara filho é da puta de... <laughs> mas cara ele o debate o bicho pegava e ele não tinha essa e saía dali ele abraçava e vambora. Não tinha carinha feia. Mas, mas cara, nada. assim, eu cons... comigo, zero. Cara, assim eu consigo claro. olhar e respeitar muito. Porque eu, se eu vejo ele me cobrando Eu falo assim, mano, ele só quer que eu melhore. Isso. Ele só tá me cobrando porque ele sabe que eu consigo. Mas além de cobrar, Consumendo. é trazendo resultado, né, mano? Esse é o segredo. Mas tinha, tinha algum jogador que ele pegava mais no PEC? Você falou assim: Puta, já vai falar com aquele lá, tá fudido Pablo, Mari, <laughs> Pablo Mari. Era o Pablo Mari Nossa, que ele pegava. Tá doido. Pablo Mari. Pegava pra Cristo. É muito. Era o número um dele, <laughs> Caramba, esse cara teve paciência, hein, mano. Teve muita paciência, cara. E, mas deu certo. Pô, saiu dali foi pro Arce, não. Né? Nossa, tá maluco. Eu, Tava eu... na segunda divisão, se não me engano, da Espanha. Um cara sensacional, jogador zaço. Ó, e já que a gente começou. Fal... Antes de falar de Flamengo, eu quero que você fale mais coisas que você falou que ia falar pela primeira vez aqui, né? Caramba, pode é ver. Eu, Eu já jogando essa. Você falou uma essa... Assim, ó. Mais uma? Né? Qual o número é? da sua camisa? Então. Dez. <laughs> Capitão, usa o quê? Faixa. Vamos soltar? Ah. Vamos soltar, vamos soltar essa bomba aí, ah, rapaziada? Pode? Fala, pode. Mano, fala, fala, <risos> fala, fala, <risos> pô, cara. cara, então, mano, tá até inspirando em vocês, né? Tá, tá saindo aí meu podcast 10 e faixa. A partir Verdade. do mês que vem a gente começa a gravar. O nome é justamente porque nós vamos trazer os convidados, serão os 10 e faixa. 10 e faixa do podcast da comunicação. Tá lá, Igão e, e Mito. Ah, que ah, Eu pensei que você entendi. ia só conversar com quem foi 10 e foi capitão. Nada. Eu falei, mano, uma Dez hora vai e... acabar esse podcast. 10 é. <laughs> e faixa da música. Vai ser no YouTube. E vai, vai ser no YouTube. Vai ser no YouTube. No seu canal. Então vai, Ou ser vai um... ter o canal 10 e faixa? Isso, vai ter o um canal. Vai ter o um canal 10 e faixa, que a partir de agora a gente vai trazer todas as informações. Estou falando disso pela primeira vez. Tá tudo pronto. Tudo pronto, já temos até ok de alguns convidados já. Ah, oh, que da hora, que né? Mas da hora. agora que a gente vai dar, depois dessa resenha nossa aqui, aqui tá eu maluco. vou colocar todas as informações. Mas eu queria saber do porquê você quis ter um podcast. Você se sentiu pronto pra isso? É, por que, que eu quis ter um podcast? Porque eu gosto de pessoa pra caramba, cara. Eu gosto de me relacionar, eu gosto de aprender. Tipo, eu, eu, eu vi já sobre vocês aqui pra caramba, velho. Hora. Tô parada lá de sete vezes melhor funcionário lá do, do MEC. <laughs> Achei fera aquilo, depois que O que você fez, mano, pra ser? O que você acha? Qual foi o seu diferencial pra ser? mais mas um... menos que os outros, né? Fritava mais? É, <laughs> não, na é, resenha. Não, é que tipo, mano, quando no McDonald's ali é tipo um exército assim, mas do, pelo lado bom, eles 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 Catinha. cobram muito, muito certinho, muita disciplina, a hora de lavar a mão, hora de, mano, ângulo para retirar a carne tudo. E eu era muito teórico. Eu era fazer tudo muito bonitinho e prestava muita atenção, então eles me davam até pelo, pela disciplina, assim, certo. tipo, para eu ser exemplo, ó. É o Igor. Vocês não é, trabalham, resultado. vai ser o Igor de novo. <laughs> é hora. Tipo Pô, isso. fera demais. Parabéns. E você também, tua história, eu, eu tava, a história me chama atenção dessas paradas, né? Na casa, quando você veio passando. Pô, velho, que história, mano. Foda, e aí né? você vê o sucesso que vocês têm hoje, assim. Eu, eu me amarro nisso aí, cara. Então eu gosto de saber. E aí eu aprendo pra caramba, eu Sim. gosto de aprender. O podcast de é um lugar que aprende. Você entendeu? Viu? Muita gente não entende isso, mas podcast aprende demais. É isso e aí todos eu comecei em podcast cara convidável e cara uma que resenha fera mano pô bom demais isso aí trocar ideia e aí eu falei pô vou ter o meu vou ter o meu pô tanto amigo que eu tenho assim galera sucesso máximo e aí você conversa com eles milhares milhões de pessoas ouvindo aquilo pô eu acho isso valioso demais sabe Muito. então a minha inspiração foi nessa foi nessa parada, eu falei, pô, 10 e faixa, cara. 10 e faixa vai ser o, o convidado da área dele. Ele é o 10 e faixa. Quero saber que, como é que ele pensa. Por, por que, que ele tomou aquelas decisões? Como é que foi? É, Legal, então, cara. isso eu fiquei, pô, inspirado e tô animado demais, cara. Tô animado. Então, mês que vem, estreia. Mês que vem, estreia. 10 Não pode falar faixa. nem o nominho, que tá pode certeza que é. já. Pô, cara. Ou que você melhor... quer guardar spoiler? Eu, é. eu vou, vou, vou dar uma segurada então, aí, tá mas bom. vou te falar, velho. Pô, eu vou te falar que. Vai, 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 vai ser bombástico. Vai então, ser rapaziada, bombástico. já segue o Diego nas redes sociais para quando estrear o 10 em Faixa vocês estarem atentos e estar tá sabendo quando vai sair. Vai ter o um canalzinho lá. Exatamente. E, pô, Fora convidar tão... nós, tamo dentro, com certeza. Não, com pô, certeza. cara, mas uma satisfação. Mas, tipo, o podcast, você já foi muito, você viu isso, você foi, você foi participando e foi se encantando pro, pro podcast que esteu o seu? Faz muito tempo que você já tava com essa ideia? Cara, é, já faz um tempo. Os últimos anos da minha carreira, os últimos dois principalmente, eu já comecei a falar, fazer pensar né que que eu vou fazer depois é, já comecei a ter também um, um, umas reflexões assim né de tipo acho que está chegando a hora cara tá chegando a, o preço está começando a ficar alto demais viagem pô o tempo todo eu fiz uma, um cálculo cara dos 21 anos como profissional de 7 a 8 anos eu fiquei fora longe da minha família dos meus amigos fui concentrado viajando Nossa. dando entrevista fazendo alguma coisa Cara, privilégio, privilégio. Fui feliz para caramba, eu amo futebol, eu Gostou amo muito o esporte, a... eu amo a mentalidade do atleta, é o que eu falo muito nas minhas palestras, né? A mentalidade do atleta, ela tá alinhada com a vida de todo mundo. Todo todo ser humano de alta performance ele tem a mentalidade do atleta. E é muito legal isso. Só que assim, chegou um momento que eu falei, pô, tá alto demais, cara. Eu tô bem fisicamente, mentalmente consigo e mais, tenho propósito para seguir em frente. Mas cara, eu não, já não vou mais ser eu 100%. Se eu continuar, sabe? O clube que me contratar não vai me levar 100%, cara. Eu posso ficar lá, vou ganhar meu dinheiro, tudo, mas... Pô, aquela parada de, de entusiasmar, de é apaixonar... O que meu. que começou a te... O treino, por exemplo. Nossa. Isso. O treino deve ser... <risos> cara, <risos> o treino... Pra, no meu caso, concentração nem tanto. Você, hum... é, viagem, concentração... É, Lesão... Cara, Lesão, Nossa, lesão. lesão. Você não quer se machucar mas aí você Linha de frente o tempo todo, assim, de pô, as paradas que começam mentira, aí você tem que ir lá botar a cara. Aí, pô, o outro querendo derrubar é, porque, porque tem é interesse pessoal. Mano. Não é, pô, desleal, injusto, aí você vai lá e bota a cara, botar Porque eu não consigo, cara. Se eu tô em um lugar, se eu for conivente, eu tô participando também oh, da parada. Mas quando você é capitão, o, os problemas. Pô, vou fazer uma pergunta mesmo de capitão em faixa aqui, é, é 10 e faixa. O, o, você, os problemas você leva para sua casa, do time, o técnico, ele te pede ajuda em algumas coisas, tipo, oh, cara, ó, oh, ali aquele. Conversa grupo, com o é, é. nosso grupo tá meio desunido ali daquela parte Ele vai lá. Você, eu, o papel do capitão é isso também? Tem um papel do capitão fora do. do Mas tem tá, técnico, né? Então, eu falo daquela questão, né? Se você quiser ser capitão e líder mesmo de verdade, é uma outra história. Se quiser ser só capitão, aí você coloca a faixa no braço, e beleza, é o capitão. capitão. Agora, se o cara quiser mesmo ser um capitão e líder, aí, meu irmão, vai pra casa. Minha esposa tá de prova aí. Quantas Sério, vezes eu, vou, eu levo, eu debato, foi, cara, preciso conversar com tal jogador. Por exemplo, algumas vezes Como lá aconteceu, foi? essa é nova Nossa, total também. Ela chegando em casa, ele, meu, é que o Gabigol Não dá. <laughs> Vou ter que falar com esse moleque. Gabriel! A... Isso é verdade. Teve uma vez uma outra treta. O Gabi, o, Gabi, o Gabi tava virado, meu irmão. Essa é Falou outra igual também. O pai, agora Essa é tá outra amado, também moleque. que ninguém <laughs> sabe. Vamos, vamos, de só, vamos só de novidade Pode hoje. Entrega o Gabigol, que era nosso entrega parceiro. O Gabi, tá em... o Gabi. Te amo, meu guerreiro. Amo. Moleque é moleque. Cara, mas ele teve uma época que ele tava virado. Tava virado. Na época, logo que estourou ali a pandemia. E. Começou a treino, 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 só treino, porque não voltava o campeonato. Aí você imagina: 11 contra 11, só fera, todo mundo voando, treinando físico pra caramba. Colocava os dois times, meu irmão. É, porra, um bicho. Porra, Ué, mas tinha que. Tem filmado ainda. Tem alguns daquele treino que é filmado. É assim, vale a pena assistir. É um altíssimo nível. Porque ninguém queria perder. E era o jogo para todo mundo ir de... Porque o atleta tem essa parada, mano. O cara quer ir, quer jogar, quer ganhar. Agora eu vou meu, meu final de semana. Agora eu vou curtir meu final de semana. <laughs> Ganhei, tirei sarro nos caras. Agora, agora tá eu vou suave. pra casa. Pô, tô legal. Então começou essa parada de. Era jogo. dois... dois um ou dois jogos o Jorge Jesus fazia. Organizava os dois times, apitava. E Mas era titular reserva ou ele mesclava? Titular reserva. Ah tá. Firmou o time, titular reserva. Aí começou a rivalidade, mano. Não vamos perder, não vamos perder. E aí começava. Um ganhava, o outro ganhava. O titular ganhava, o reserva ganhava. E o Gabi, essa época, mano, estava bravo. E apelava, não sei o quê. E, aí teve um treino lá que ele largou, foi embora. Saiu fora e... E todo mundo ficou, Gabi, volta. <laughs> ele abandonou, foi embora. O Gabi, volta aí. O Jorge, desolado, velho. O Jorge falou... Não sei mais o que faz Pô, o Gabi tá tá difícil, não sei que. Eu falei, pô, mim Só tipo aquele adolescente assim, dentro de é aí, aí eu olhei assim, né? E quando eu vi essas paradas, porque eu gosto demais dos cara Eu gosto. E eu acho que. É, é, liderança, eu acho que é isso, é, é relacionamento mesmo, cara. É relacionamento. Família, esse, esse cara né, servir o cara. Eu ficava olhando, foi, pô, o Gabi, eu sempre gostei muito dele. Falei, vou falar com ele, cara. Aí. No outro dia lá reuni uns caras, Rafinha, Felipe, Rodrigo Caio. Só que impressionante. Eu reuni, né? <laughs> reuni uns casca-grossa mesmo. <laughs> Chamou o Gabi lá pra resenha, chamamos o Gabi. Pô, Pô Gabi, o que tá acontecendo, cara? <laughs> Porra, velho, vamos tentar resolver essa parada e trocamos uma ideia, mano. Mas a verdade pô, tá acontecendo o quê? Você quer conversar? Não, tô normal, não tô normal, pô, conversar lá, pedir desculpa, véio, pedir desculpa. Eu não fiz nada, não fiz nada, velho. Porra, abandonou o treino, o cara gosta de você pra caramba. Mas, mano, fizemos tipo a roda do, dos psicólogos ali, sabe? <laughs> Vai trocando a ideia o Gabi. Lá, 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 e ele, na hora, não, pô, durão, o bicho é personalidade também, né? Ficou de boa. Mas acabou que, com o passar dos dias ali, ele viu que, pô, tô passando um pouco do ponto, velho. Vou segurar. <laughs> e aí é o tipo de coisa que assim, você não precisa fazer, cara. Você não precisa fazer. Então. Então, lá no grupo, e até hoje, tem uma liderança positiva, assim, porque assim, cara, é, você começa a se unir pro bem da equipe. Você entendeu isso aí? É o, bem, é o time que tem que estar tá bem. Aí você começa a pensar no cara, pô, aquele cara não tá bem, aquele cara precisa agora de um abraço, o treinador começa a ver é, essa situação e fala, pô, conversa com ele, pô, várias vezes. Conversa hum. com ele, pô, vamos ver se, pô, acalmar essa parada. Que já teve de reunião lá, cara, assim, de conversar, vamos resolver a parada e os jogadores contribuírem assim para ambiente ficar bom. Porque eu imagino também que às vezes para um jogador, não sei se ele se sente tão próximo, ou uma liberdade, de, às vezes desabafar falar certo tipo de coisa para um técnico, às vezes para um capitão que é jogador, tá, Sim. tá atuando é ali amigo, com ele, ali, é tá amigo, com ele. parceiro. Eu acho que na cabeça do jogador ele deve entender mais alguns pontos. Ou com certeza, é... com certeza. E se conquista a confiança do cara, assim, pô, é total, mano. pô, tô, total, tem confiança. Eu tinha vezes assim que eu passava do nada e eu lá no quarto dos caras, pô, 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 pô velho. Trocar ideia contigo ah, aí. Meu. Ah, que da hora, É, cara. pô, ia lá, trocava ideia, ficava lá duas horas. Uma vez eu ficou aí Davi Luiz lá, nós fomos jogar para Libertadores e tava acontecendo umas paradas. Tava no meu quarto, falei, quer saber, mano? Vou lá. Bati, entrei no quarto dele, ficamos trocando uma ideia. Puta Por, eu sou por esse que diz, cara. pô, o que, que aconteceu? Ele foi Mas, muito por que bom. Eu... Porra, bom demais. Cara, tem uma coisa que é assim: é... muitos problemas não se resolvem por causa do orgulho. Ficam no orgulho, achando que um tá pensando, que tá fazendo, que ele tá querendo. E aí o orgulho, ninguém fala, mano, o que que é? O que que tá fala incomodando? Logo, né? Mas é. alguém tem que dar esse passo de tipo assim, eu tô dando passo, o que que foi, mano? O que que tá acontecendo? E aí quando você faz isso, o cara fala um monte de coisa que, não, tá doido, cara, não, não é nada disso. Sério? Mas como que não era? Você falou lá que eu ouvi, que vieram me falar, que não sei quê. E aí Tudo eu vi distorcido, que é. quando você dá esse passo, pô, e eu sou um cara assim que eu não me sinto bem... Eu consigo conviver. Se tiver um ambiente assim, conturbado, pesado, é isso que tem agora, vamos lá. Mas, cara, o que eu puder fazer para contribuir, para a parada ficar de boa. Todo mundo legal, sorrindo, e embora, vamos junto, assim, eu faço. Então eu sempre tive prazer nisso, ainda mais como eu falei, com os caras lá, gente fina pra caramba. E às vezes eu via, pô, um problema aí, cara, que não faz Mínimo, sentido. Né? Mínimo, vamos resolver vamos essa resolver. parada. E resolvia, sabe? E sempre deu certo. Isso Por aí, que mano. você decidiu voltar pro Brasil e o Flamengo? Foi 2016 que você vem, né? Foi 2016. Porque, eu tipo mesmo. assim, ó, o Flamengo deixando. É que hoje a galera olha o Flamengo assim fala: Cara, é campeão de tudo, mas o Flamengo 2016 tava ainda se reformulando, né? Tava, tava. Aquele lance eu de. Em 2019. Tipo, isso, aquele lance de, mano, não pode gastar tanto dinheiro e uhum. tal. Qual, qual que foi o lance de você e o Flamengo? É, eu, eu vim pro Flamengo, pro Flamengo em 2016, porque já vinha aumentando a minha vontade. Assistia jogo, Flamengo, estádio lotado, Maracanã, camisa. Eu sempre achei bonita a camisa do Flamengo, vermelho e preto, caramba, velho. Os golaços, os títulos que ganhava assim, em carioca, e o estádio lotado. Pô, esse clube deve ser fera jogar. Esse clube deve ser fera jogar. Aí foi aumentando, jo amigos jogando lá, Júlio César, Juan, como é que é? Pô, é fera. <laughs> é fera pra caramba. E aquilo foi ficando na minha cabeça. E aí chega aos 31 anos, eu tô no Fenerbat, é, bem resolvido financeiramente, profissionalmente, mas, cara, tava Faltava. alguma coisa errada. É, eu falei, pô, o que tá acontecendo? Eu tô indo pro treino todo dia, volto para casa, legal, mas 31 anos, daqui a pouco eu encerro minha carreira, foi a primeira vez que só, eu comecei. É só essa a... mentalidade de encerrar era é que idade? Eu falei, eu vou jogar pelo menos até 35 anos. Eu sempre falei. Pelo menos até 35, porque, pô, ter um talento, sou um privilegiado, e sou mesmo. Então vou aproveitar isso pelo menos até 35. A partir dali, uh, vamos ver como eu vou estar tá me sentindo, né? Uhum. Então eu falei, 31, daqui a pouco eu me aposento, e cara, que, que, e aí, mano? Pô, o que, que eu fiz? O que, que eu posso fazer ainda? Aí eu vi que eu não tinha disputado uma Copa do Mundo ainda, que eu não tinha realizado esse sonho do Flamengo de jogar num grande bar no, no, no Flamengo. E aí eu falei, cara, é o momento os caras entram em contato já vinha sondando sempre o Flamengo já algumas vezes tentaram só que sempre que vinha tentar pô realmente você sentia que o clube tava bem desorganizado e aí quando veio dessa vez já foi diferente o Santos não tinha nos chamado o Santos chamou algumas vezes a minha situação com o Santos cara é aquela igual aquela o, o artista ele faz um quadro assim cara o quadro fica caramba que perfeito quadro lindo se o cara não vai lá de novo o pincel entendi. vai. deixou ajeitar aqui para vai ficar ainda mais bonito entendi nossa eu penso igual a você eu né, né mano você já vai, tivesse vai... feito uma, uma história no Santos que foi igual a sua assim mano eu, eu estreei, profissional novinho já ganhei um brasileiro pra que eu vou voltar mas não tem aquela coisa de encerrar a carreira num time que iniciou então isso eu não... tem tem, mas isso, para mim, quando as coisas começaram pensando dessa forma, eu falei, pô, o Santos, eu vejo as pessoas, frequenta a cidade, tudo que aconteceu ali foi maravilhoso. Agora é para outra direção. Pensando assim, aí eu comecei a vir pro Flamengo. Aí como aconteceu no Flamengo, eu falei, pô, é aqui. É aqui, mesmo. Encerrar aqui. Seis anos e meio, nunca fiquei tanto tempo num clube, nunca joguei tanto por, pelo mesmo clube, nunca conquistei tantos títulos pelo mesmo clube. É o que você mais se sente identificado? Cara. Depois que eu encerrei a carreira, o Flamengo é, é a cidade que eu vou morar, que eu tô construindo minha casa. Meus filhos estão lá. Meus filhos, eles gostam do Flamengo de verdade, sabe? Eu, pô, tô com saudade, quero ir no Maracanã, liga a TV, o Flamengo tá jogando, vibra e, pá, e fica ansioso. Você tá vivendo o Flamengo, então, ainda, né? Então, pô, eu identifico. Só que assim, cara. Quando eu ouço as pessoas falarem na Rua dos Santos, tatuagem, nome, pô, meu nome, cara, Diego, por causa. Nossa, o que deve ter de véi, Diego, por aí sua eu cor. Aí eu, tá. com 21 anos. Tenho um respeito muito grande, então eu tenho cuidado de falar nessa parada sim. por causa disso. Mas assim, cara, tudo que aconteceu no Flamengo ali, tudo que eu vivi, claro, é um clube que marcou demais na, na, na minha vida. É, me ensinou demais os momentos felizes e os momentos de dificuldades. De maiores dificuldades da minha carreira foi ali também. Pois aí, quando você fala que você. Pô, fala aí, não. não. é porque ele falou do lance da dificuldade. Eu, eu queria muito, pô, porque eu acho que é o que mais estão esperando a gente falar dessa Libertadores 2019. Mas você tem uma lesão muito séria. Eu só não lembro se foi em 2019 ou foi na 20, né? Foi 20, né? 19, 19, 19 né? 19. Pô, eu tava vendo 19. esse jogo 20. da sua lesão, cara. Nossa, nossa, que dor é aquela, primeiro. Então, cara, eu, eu não senti dor, você acredita? Nossa. De eu tão... senti uma aflição muito grande, porque é o osso quebrando aí, aí é assim. É, Sabe aquela da perna mole do Anderson Silva? Tem a é certeza. Você é. ah. faz aí o barulho igual uma madeira assim. Aquilo que você faz, né? É, é exatamente aquilo. Então você sente o osso quebrando, parece em câmera lenta. O pé solto e aí. Eu não sei se adrenalina o desespero, que até eu consegui reagir bem, cara, porque eu pensei logo na minha esposa e nos meus filhos, Pô, eles estão assistindo, cara. Nossa, e aí nossa, se eu cair e fica ah, que dá, deu vontade. Pô, eles vão se desesperar. Você consegue pensar na sua família naquele é, momento, que loucura. Foi a primeira coisa que me veio na cabeça. Aí eu seguro meu joelho assim e fico parado no chão. Só que eu só falava, é exposta, é exposta, só perguntou, não olhava pra minha perna, uhum. né? E perguntava, é exposta, então é exposta. Você já, só pelo é, já, sabia você já sabia que tinha quebrado. Porque se fosse exposta, pô, ia ser muito mais desesperador, né, véio? Aí o doutor passou a mão e tudo. Não, calma, calma, não quebrou. Eu falei, doutor, quebrou, é exposta. Aí ele falou, não, não é, passou a mão toda. E aí, a partir dali, cara, me deu uma raiva muito grande, cara. Por que, é que isso aconteceu comigo? Nossa, velho. Me deu uma raiva. Eu cheguei no vestiário. E os massagistas, o terapeuta lá, caraca, eu, eu gritava, eu jogava as coisas na parede assim, porque eu venho de uma situação ali de muita dificuldade, muita crítica pesada mesmo. O torcedor querendo me agredir no aeroporto, vaia no, no estádio. E aí, eu vou, eu vou, eu conquisto a confiança do Jorge Jesus, tô jogando, titular absoluto, vem proposta de tudo quanto é clube, Orlando City vem pesado para contratar, eu falo, não Se vou. acreditando no projeto ali. Eu não vou, eu vou até o fim aqui, eu vou até o fim aqui, recuso várias propostas, jogo, aí, pô, é hora que as coisas. Aí eu sinto, eu falei, caramba, esse treinador, ele sabe das coisas, o time tá confiante, apesar daquele momento ainda tava cambaleando, mas nós sabíamos lá dentro que falar, ah, é questão de tempo agora, nós vamos chegar. E aí, quando eu sinto isso, treinador, tipo, pô, me amando, eu vou quebrar a perna, cara. Pô, mano, aí eu fiquei da louca, falei, aí eu tive meus debates com Deus assim também, então eu falei, Deus, não, pô, não é possível. Foi na própria Libertadores, não foi? Foi, foi na própria Libertadores, que aí eu, cinco meses a previsão de recuperar, eu recupero em dois meses e vinte dias. Né? Mano, que mas como marada... que você recuperou em dois meses? Pô, você quebrou aí... a perna não, no isso meio? Aí isso aí foi milagre mesmo, aí que Deus deu a resposta, né? Porque Deus não brinca, ele fala aí, calma, garoto depois de tudo como aconteceu né tá lá registrado no YouTube um documentário que chama mosaico eu mostro todos os bastidores como foi minha relação com os meus filhos o, o, o banho da né, lesão da, da lesão até chegar no título que foda porque o título chega em casa você a partir do segundo dia eu comecei a visualizar a parada mano eu falei pro doutor depois de passou a tristeza e a raiva lá que eu falei Aí eu ajoelhei e falei, Deus, eu não consigo, não tenho força, mas, pô, você consegue, então me ajuda, me ajuda, me ajuda. Aí eu acordei, cara, com, com esperança, sabe? E liguei pro doutor e falei, doutor, eu vou voltar a jogar. O meu pé tava costurado para cima, assim, cara, inchado ainda. Eu falei, eu vou voltar a jogar aqui nesse jogo, que era a semifinal. Só que tava nas oitavas ainda, não tinha, tinha nem jogado passar. o segundo jogo das, das oitavas. Eu falei, eu vou voltar a jogar aqui, esse jogo vai ser em casa da semifinal. Nós vamos ser campeão da Libertadores. E aí, o doutor Caramba. falou, ô bicho. O doutor Tanuri, meu parceiro também. <laughs> ô bicho, é, é difícil, bicho, mas. Você <laughs> tá disposto? Vamos lá, vamos lá. Tem um risco, mas. Assim, vamos assumir. <laughs> né? Caraca, meu irmão, eu falei: "Não, vai dar certo, doutor, vamos embora". Aí eu fazia treino de mentalização, sabe? Eu ficava 15 minutos assim, imaginando eu treinando, eu jogando, eu levantando a taça, eu fazendo um gol. Que louco, todo o dia, Diego. todo dia. Aí treinava três vezes por dia. Então a Libertadores para você virou uma parada até obsessiva, é mesmo. Obsessiva, mano. Foi obsessiva, foi a maior lição assim que eu tive na minha vida de dificuldade, de superação, de fé. De realmente eu via. Já nos últimos anos. 34 anos. Um dos médicos, doutor Max, quando eu falei a primeira vez, ele que fez a cirurgia, impecável. E aí Deus colocou pessoas, foi o doutor Max, Tanuri, tá, os terapeutas do, do Flamengo, o Rafael Vinícius preparador físico, que abraçou a causa. Esse doutor Max, quando eu fui lá, eu falei, doutor, eu quero voltar a jogar em tanto tempo. Ele falou: cara, você tá louco? Para que isso? Você tem 34 anos, você tá consagrado, tá tudo. Você vai colocar em risco a tua saúde física. F tu... Falaram para você parar? Falaram, pô, a maioria, tipo, a maioria das pessoas mesmo, elas achavam, não volta mais esse ano, vai estar tá lá meio que mancando na final com camisa pola e calça jeans para levantar, a maioria pensava isso, ainda uma parte da imprensa bateu forte. Parte da imprensa, não todos. Mas, pô, é bom que o Diego fica fora mesmo. O time é melhor sem Mentira, ele. Mentira, falando sim. da sua lesão assim? Sim, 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 Caralho, que arrombado. Desse jeito, mano. E aí eu peguei e falei, cara, eu vou voltar. Vai ser um milagre isso aqui. Vai dar certo. Eu vou ser campeão. E, Cara, filma tudo aí. Aí eu comecei a filmar tudo. Por isso que eu comecei a filmar. Onde está no seu canal? Está no Mosaico. No YouTube. Não, não, não está no meu canal. É, nós decidimos. Falei, cara, eu quero que todo mundo veja isso. Então tinha negociações até, mas ia ficar restrito. Aí eu falei, eu vou colocar no YouTube. Ia limitar, né? Porque aqui, o YouTube qualquer pessoa pode ver. Vai lá no YouTube, escreve mosaico. Tá eu vou lá. assistir com certeza. Cara, pô, velho, legal. Pode assistir. Mano, esse aí, mano, muito louco é, aí? essas paradas assim. Muito louco ver, né? A sua cabeça e tal. Você já no fim da carreira acontece isso com você. Você tem essa mentalidade. Porque, pô, se acontece comigo, eu pá, eu ia ter parado, mano. mas a, Será, eu, mano? Não sei. Não sei não <laughs> sabe, não dá pra saber, da é, O cara é... vê de fora. Vê de fora, olhando gente, de fora? Sim, realmente, cara. Assim, hum, foi uma parada muito forte. Muito, mas eu falo porque assim, eu chorei pra caramba também. É eu tô falando pra aqui, mas eu chorei. Eu falava com minha esposa, tinha um momento de dificuldade. Meus filhos choraram, meus filhos me olhavam assim, e, caramba, eu ficava mal. Depois eu fui conversar há pouco tempo. Pô, já faz algum tempo meu filho, meu filho falou: pai, eu tenho medo de me machucar, porque aquilo quando aconteceu com você, eu vi o teu sofrimento. E ficou uma parada muito forte na cabeça sim, dele sim, também. Sim, e depois sim. eles viam eu treinando, eu trabalhando em cima da minha dor, pô, fazia um movimento. Tá doendo, tá doendo. Mas é o doutor falou, essa dor é normal. Vai em cima dessa dor. Então, cara, foi um jogo então, de nossa. xadrez. Você fez tudo também, né? para dois fiz meses tudo, e meio. Fiz tudo. Fiz tudo. Aí entra, mais uma vez, quem? Treinador, meus amigos, dos do, do, jogadores do Flamengo. Por, foram lá, passaram minha camisa, Diego, não sei o que. Os caras me visitar direto. Isso faz diferença? Pô, toda. Aí você pega um treinador, cara. O Jorge. Por isso que é um cara que eu falo, ele, é, ele é diferenciado. É, é diferenciado porque, assim... É, ele sabe o valor daquilo que ele tem em mãos e ele não é guiado pela opinião dos outros, cara. E no Brasil são poucos, no futebol como um todo, mas no Brasil uma pressão é muito forte e às vezes sem limite até, de imprensa, de torcedor. A tendência às vezes é ceder pela maioria. Se eu falar isso, está todo mundo falando mal do Igão. O que, que alguns jornalistas pensam? Se eu falar mal dele, vai dar hype, vai dar like, vai dar visualização. Vou nessa. Agora, cara, se eu me posicionar aqui e falar, não, cara, vocês estão falando do igão, cara, o cara é sério, olha o que o cara fez, não sei o que. Vai ter hate pra caramba ali, meu irmão. Pô, você tá todo mundo falando mal, você tem que falar mal. Essa uma confusão que você nem é dá. Essa. Então, uhum. tem poucos que falam, não, pera aí irmão. O que é certo é certo e tem que ser defendido. Acabou. Então o Jorge já tinha provado isso com o Arão, quando todo mundo falava: Arão, ah, tá mal, Arão, não sei o que. Aí ele foi na entrevista e falou: aí ah, ele é o patinho feio, vocês vão ver então. Porque ele já via que o cara tinha potencial, vai jogar, pode vaiar, pode xingar, vai jogar. Que foda, e aí é. que acontece? Joga, é eleito um dos melhores do campeonato, e todo mundo, Arão! Agora, agora o Arão é bom. Mas quantos quantos jogadores que caíram nessa cova e ninguém puxou, ninguém teve a coragem de puxar? Então eu sempre tive muito isso na minha vida, e aí eu, eu tomei muita pancada por causa disso também na minha caminhada. Mas eu tinha essa visão. Então, pessoas que tinham essa visão, eu me identificava. E o Jorge, o time estava voando. Primeiro, sobrando. Sobrando muito. Eu Eles chegava, quando eu bizarro. cheguei a primeira vez na academia, ele já tinha me mandado uma mensagem pra caramba quando eu estava em casa, que eu fiz as primeiras semanas de tratamento na minha casa. Tá. E aí, trabalhava o dia inteiro. E aí, quando eu cheguei lá, ele falou, como é que você está? Você está bem? Eu preciso de você. Eu vi você trotando ali em volta do campo, você está muito bem, você não mancou. Tá... Eu estava te olhando, não sei o que. ó. Se cuida, continua se cuidando. Time voando, cara, o cara falando isso pra mim. E assim, é o tipo de coisa que basta ele falar isso, que pra mim foi, pô, meu irmão, tô vivo, caramba, velho. O, cara, o time tá bem pra caramba, o cara tá falando que precisa de mim. E eu posso convencer ele que eu tô pronto, não só tô pronto, mas tô pronto pra, pra competir e jogo a final e participo, velho, diretamente não, part... na Nossa. parada. Isso aí, e eu aí vendo eu vou... você vibrando. No gol, assim, é uma parada que até tipo, caralho, que porra é. é essa? Porque eu fiquei imaginando a sua agonia vendo o Flamengo passar fase a fase na Libertadores ali na TV. Porque uma coisa é você tá ali, você é. sabe que você pode ajudar efetivamente. Não, tô pronto, tô de uniforme, caneleira, meia, chuteira, cara. Pô, isso foi uma das situações mais difíceis para mim. Assistir cara. em casa? Nossa, foi muito difícil, velho. Foi difícil pra caramba, velho. Difícil, eu ir, caramba, eu ir dormir. Triste, o mano. Sensação de impotência? É, cara. Porque eu falei, pô, era isso aí que eu queria estar tá vivendo. As decisões que eu tomei era para estar tá ali. Pô, eu tô aqui no sofá com a perna quebrada, velho. Não é possível. Pô, foi difícil. Mas isso não de... passava, sabe? Aí eu voltava a trabalhar, voltava a trabalhar. Mas eu vi aquele Maracanã lotado, velho. o, o jogo time que você jogando voltou? lindo. Eu voltei contra o Grêmio. Eu voltei. na um goleada? Jo... Eu voltei contra o Fluminense, Maracanã, só que eu não entrei. Tá. Aí na goleada contra o Grêmio. Eu Mas jogo. Vocês passaram o Nós carro, passamos o carro. Você estava confiante? Não dá um medo de pisar, de chutar? Como que era é? Cara, hora no que... começo dava medo. O Felipe Luiz me ajudou muito. Ele já teve essa lesão. E aí tinha sensações que eu falava, filho, tá doendo demais, mano. Eu, treino, eu treinava, depois eu tinha ido direto colocar meu pé dentro do balde de gelo. Porque doía muito, cara. Mas era do osso, né? Os ligamentos estavam cicatrizados. E aí eu tinha que sair do treino. saía correndo do treino. Tirava a Coban assim, que passava para proteger o pé ali. colocava o pé dentro do, do gelo. E aquilo aliviava minha dor. Só aquilo aliviava a minha dor. Porque eu não sentia o pé praticamente. Aí ia melhorando durante o dia. Mas aí ele foi me ajudando bastante. E aí foi, foi superando, cara. Porque essa parada de eu querer jogar, de eu querer jogar. Eu mancava ainda um pouco. Eu mancava. E nesse jogo do Grêmio não tava apto para jogar para competir de verdade não, eu mas só sabia que jogo né exato naquele Foi jogo, jogo. e para eu entrar eu sabia que algo muito extraordinário tinha que acontecer e aí eu nem vou aquecer porque são seis que aquece de cada vez na Libertadores não pode ir o time todo tá seis jogadores aquecendo 1 a 0 2 a 0 3 a 0 quando faz o 3 a 0 o Jorge em vez dele sair comemorando o, o gol ele vira imediatamente para o banco Diego vai aquecer tipo cara para você tava foi uma pensando, alegria Caralho, tá bom, ele velho. um pouco você tipo mano. assim pô ele vai entrar só só assim porque ele porque tinha empatado lá 3 a 0 falta pouco agora ele pode jogar você falando isso nesse o cara pensar, pensando em mim velho nesse momento me faz eu penso assim que ele pensou só em você nesse momento nesse momento ele só, ele porque só ele, tá ele falou assim mano o jogo tá meio que decidido o time é bom o Diego precisa sentir que ele pode jogar. e precisa isso, voltar. Isso. Presentear ele aí que isso aí, já preparando ele. Porque, ele Porque ele, ele, era a verdade é final, que né? ele sempre confiou muito em mim, cara. É, eu acredito que as minhas decisões também, ele sentiu no dia a dia, né? Que é um cara que, pô, esse cara que eu posso contar. É verdade, né? Também teve situações ali, e mais coisa que ninguém sabe, de bastidores assim, de posicionamento meu nos bastidores. Que ele sabia que... Pode contar, cara. Nós estamos juntos até o final. Teve uns problemas lá de jogador, de discussão de jogador. Uma vez ele até se emocionou, porque aí ele falou uma coisa. Ele falou, ó... Oh, todo mundo pode estar tá contra mim aqui, no país, no mundo inteiro. Só que se vocês, jogadores, se voltarem contra mim, aí acabou. Aí eu pego minhas coisas e vou embora. E ele falando isso, ele se emocionou, cara. Porque teve discussões ali. Cara, quando ele falou aquilo... Aquilo me deu um frio na barriga, me arrepiei, eu me revoltei, cara. Aí eu, eu levantei e falei, rapaziada, irmão, sabe o que, que tá acontecendo aqui agora? Esse é o melhor treinador que passou aqui nos últimos anos, onde nós estamos, próximo de conquistar o que nós, o que nós podemos conquistar brasileiro. O Libertadores estava tudo vivo. Nossa, então a galera nem sonha. Tava acontecendo alguma coisa nesse momento. Porque o é um ambiente de alto, de, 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 de alto rendimento, cara, e de cobrança, de pressão, as pessoas. Algumas imaginam, mas elas não sabem qual que é a realidade. Vai se aproximando do final da temporada. É muito tenso, Nossa, né? é, louco. Tenso. é o mais alto nível da pressão e da cobrança. Porque o Flamengo, por isso que eu falo, porque ser o Flamengo, uma coisa é você jogar num time que ganha de vez em quando é e que é o time que vai lá, o Franco atirador, é para ganhar do Flamengo. Outra coisa é você ser o Flamengo. E aí eu não falo só do Flamengo, eu falo num clube que tem a obrigação de ganhar. Você jogar nesse clube que tem a obrigação de ganhar é outra história. Então, porque assim. Onde tem... o ápice tem que ser normal. É, não que não seja tô... difícil nos outros. É difícil também, cara. Mas assim, esse aqui tem que ganhar sempre. Esse aqui tem que ganhar sempre. E é obrigação dele ganhar. E se não ganhar, vai ser crise, vai dar problema. Então o Flamengo vai chegando nas fases finais. Caraca. 38 anos, cara, que o clube não chegava à final da. da Libertadores. Da Libertadores. E tá se aproximando aquilo, o Campeonato Brasileiro, aí começa a empatar, o outro começa a se aproximar, começa aquela cobrança, o bicho pegando. E aí os jogadores discutindo, não sei o que, e apelando também com o treinador, faz um pouco parte, mas o Jorge, o posicionamento dele foi sensacional. Ele humanizou a parada e falou, rapaziada, a gente aguenta tudo junto, agora se separar. E aquilo foi uma situação que me revoltou e eu levantei, eu lembro nessa época aí, cara, eu falei, meu irmão, isso não vai acontecer, não, velho. O que esse cara falar vai falar e vai ser obedecido, vai ser obedecido esse tipo porque assim eu vivi eu vivi muitas etapas ali no Flamengo e eu sei do que eu passei ali também sabe passei eu passei de tudo ali cara e como vocês sabem também <laughs> tá no YouTube para ver Os cara ela querendo querendo me agredir o caramba em aeroporto o bicho pegando e vai a Nem pega nesse na... momento você pensou em ir embora não não e eu vi que a minha persistência em algum momento foi como uma afronta para as pessoas né tipo assim pô esse cara a gente não quer mais ele aqui, não sei quê, não é parte. Eu nunca generalizo, porque sempre teve gente do meu lado, mas Sim. tipo, e eu persistia porque assim, cara, eu vim com um sonho, com um objetivo, eu sei que eu posso eu mereço e eu vou, chegar, eu vou até o fim. E isso para as pessoas às vezes foi uma afronta, tem que ir embora, mas como é que é? E assim, enfrentando tudo isso, eu passei por tudo isso, as dificuldades que eu tive e, de repente chega um cara que conseguiu conectar com o time sabe muito nós estamos próximo a conseguir pô agora vai ser por vaidade ou que seja nossa não vai isso não vai acontecer ou por pressão externa que está desestabilizando o time falei não vocês véio, tá? iam não perder para vocês perder mesmo perder para nós mesmo eu falei não não mas de jeito nenhum não vai aí eu falei mister fala o que você falar vai ser feito pode falar e não importa quem for aqui meu irmão é, e assim o time sentiu e ainda eu tava meio cambaleando da perna ainda. A perna quebrou, eu falei, e eu vou jogar esse ano. Eu vou jogar, nós vamos ser campeão, nós vamos levantar aquela taça e não sei o quê. E aí foi um momento muito forte, muito Inflamou emblemático, assim? assim. Inflamou e trouxe um alerta, assim, sabe? Dos jogadores, inclusive os que tava discutindo, assim. cara caramba, vai pode crer, mano. O cara tá ali agora se emocionando pra uma parada. O cara que foi fundamental pra gente estar tá onde nós estamos hoje, mano. Então. Esses tipos de situações, além de quando o bicho pegava lá no campo, ele sabia que eu tava lá, é, fez com que ele, pô, eu, eu posso contar com esse cara. E ele sempre teve, cara. Então, assim, são muitos detalhes do Jorge, né? Teve outros treinadores, claro, que ali no Flamengo, que eu tenho o máximo respeito, que nós ganhamos, fomos campeões juntos. Mas o Jorge participou desse ano de 2019, que pra mim, principalmente, foi um ano que, cara, foi muito especial. Por, por causa de todos esses altos e baixos, lesão mais grave da carreira, um dos títulos mais importantes da minha carreira também. Cara, eu queria que você falasse dessa final especificamente, porque assim, eu sabia o quanto o time do Flamengo era bom, tava mostrando isso. O Brasileirão levando nas costas, numa facilidade, assim. E aí, eu vi que era a primeira vez jogo único na final da Libertadores, e eu falei, pô, mas se fosse dois jogos, eu tinha certeza que o Flamengo ganhava. Que, mano, no Maracanã não tava dando para ninguém, até fora de casa. Só que eu falei, mano, jogo único, esse time do River Plate é chato, aquele de La Cruz lá, eu acho ele muito bom jogador e tal. Eu queria. E aí eu tava conversando com os amigos, eu falei, mano, não sei não, e vai ser difícil. E aí começa o jogo. O River, se eu não me engano, faz um gol meio que de começo, assim. E meio que vocês não conseguiram jogar o futebol de vocês. Não. E como que vocês estavam com isso, vendo isso? Tipo, mano, não tamo conseguindo jogar. Caralho, é final. Cara, tava muito difícil aquele jogo, muito difícil. O time muito bem organizado, cascudo, né? Já jogaram, já tinham jogado algumas finais, campeões. O, tava muito quente, o gramado seco, a bola prende pra caramba. Isso faz muita diferença, ainda mais pra um time que quer jogar igual o Flamengo. Aí toma o gol e depois os caras organizadinho, cara, bem demais. E assim, difícil, de Vocês sem chance, né? Sem chance, não consegui impor nosso ritmo. E aí vai Você pro tava vestiário, no banco ainda, né? tava no banco. Vai pro vestiário, a gente tem mais um reboliço lá e grita <laughs> e fala, e discute, e debate. Foi e... difícil esse vestiário do, do intervalo? Foi, foi difícil. Teve, teve uns berros lá também, o bicho pegou e aí voltou. Aí volta, time melhor, né? E... e aí eu tô ali vivendo o jogo, olhando aquilo, vendo os detalhes, posicionamento, tava tudo na minha cabeça ali e aí eu vou para o campo cara naquele momento eu entro em campo claro uau, respiração e tudo pô final de Libertadores mas incrivelmente talvez a única final da minha vida que eu tinha a do Santos também de tipo, sensação muito boa contra o Corinthians mas assim a única final que 100% nós vamos ser campeão mesmo perdendo, entrei, você entrou cara, assim. Eu entrei com essa situação. E não foi sempre assim, tá? Não foi, não foi sempre assim. Mas assim, naquele momento eu falei, nós vamos ser campeão. Porque todo dia eu ficava lá vendo a imagem. Você tinha que... certeza, você já tinha visto muito <laughs> vezes. Me fez, o que me fez chegar até ali foi esse sonho do título. E tudo tinha acontecido conforme eu sonhei, planejei, visualizei. Então eu falei, falta agora o, o, o que eu vi, a o, o, a tudo aconteceu, cara, a recuperação, o jogo, o treinador. Agora falta o título. E aí, quando faz o gol, aos 43, eu achava que faltava aí nos 15 minutos, cara. Ah, Porque não... eu, tava, eu tava falando com os caras, eu falei, rapaziada, vamos, vai dar, vamos lá, o gol vai sair. Segura, mantém, mantém. Aí quando sai 43 minutos, aí os caras. Aí quando falou ó, vai pros acréscimos, os acréscimos já. Você tava vivendo tanto eu, jogo que você eu, eu nem vivendo sabia. vivendo o jogo que eu falei, calma, agora vai acertar, nós vamos fazer. E aí já faz o gol, aí depois já faz o outro. Campeão. Não, eu Nossa. quero... Ah, não. Você falou do primeiro é, eu calma, o gol, assim, calma. Porque né? não foi isso, não foi assim. Saiu o primeiro gol do Gabigol, jogadaça da rasca do Bruno uh -huh. Henrique. E o Bruno Henrique, mano, que jogou essa Libertadores? É isso? credo mano? Todo mundo, né? Mas o Bruno Henrique, eu especialmente ia assim, falar dele. E aí... Pô, foi um chutão seu, não foi? Pô, foi. Você dá, um, dá um balão pra cima e aí. Na hora que você vê a bola sobrando pro Gabigol, assim. Uhum. Mano, o que, que passa nessa. <laughs> mano, tipo, que mítico delícia. É minuto. Tipo assim, <laughs> pô, o River Plate ganhando o jogo o jogo inteiro. 43, os caras empatam. tá, pô, empatou. 45 e. 46, acho que viraram. Uhum. Foi o tempo de voltar o jogo e loucura, outro gol. Mano. Pois é, cara. Que foi loucura. esse momento que nós tomamos o primeiro gol. É, tomamos, fizemos o primeiro gol. E aí eu olho para os caras do River e a gente vê que eles estão assim, abalados. Normalmente os caras tomam um gol, tem sempre um ou dois que fala, bora, vamos lá, ó ei, chama atenção, você vê o cara gesticular alguma coisa. Os caras estavam todos assim, cabeça para baixo, mão na cintura, todos, todos, todos. todos. Tipo assim, já foi, não, não aguenta mais, não tem mais condição. tem nem perna. E quando eu vi aquilo, eu ainda falava pros caras, falei, vão pra cima, vão pra cima, vão pra cima, não sei que gritando. Nossa. E aí a bola vem, aí eu falo, ainda eu falo pros caras, eu falei, pô, eu usei a camisa 10 a vida inteira, eu não posso dar chutão, né, velho? Tenho... <risos> <risos> aí. Eu olho pro. Foi o lançamento, Gabi, né? E, lançamento. Foi, e foi A, a ideia Desculpa. foi. Desculpa. <laughs> Desculpa. Lançou! Aí o cara falou, chutando. Aí eu peguei, eu vejo o Gabi, o Bruno e o Gabi, o Gabi assim com a mão, que é um dos quadros que eu guardo com mais carinho na minha casa, né? Porque tem essa imagem, o Gabi ele assim. pedindo a bola? É, ele com o braço assim, apontando, tipo assim, no espaço, né? E aí pegou por trás, eu com a bola no pé. E o Gabi com a mão assim. Você tem esse quadro. Pô, é, do ah, cara, é a coisa mais linda, a coisa mais linda. Do e seu eu tô passo. bem posicionamento assim. E aí não, mas depois o Pino lá, lá ajudou, mas o Gabi pediu no espaço, eu queria jogar a bola mais reta, direta, mais rápida, né? Ela sobe mais, cai lá, o Gabi pega e faz o gol. Cara, quando eu tô, eu tô bem no meio do campo assim, eu tô vendo ela quica Assim, na frente, no meio da área, assim, o Gabi chuta, cara. Que estrela desse moleque, tá né, estrela, mano? Estrela, estrela, né? Ele é. Caralho, mano. Ele, ele é um cara que tá sempre no jogo, tá sempre, eu vou fazer o gol, eu vou fazer, eu vou fazer, sabe? É por isso ele que eu tá fico. Eu perturbava ele sempre. pra caramba, irmão. Pra área, pra área. Lá perto, é lá que você tem que estar. Tá. Ele gosta de sair também, ele tem bom passe, ele tem visão de jogo. Mas eu gosto do Gabi perto do gol. Porque ele faz uns gols que ninguém espera. Aquele gol que ele fez depois na outra final contra o Palmeiras da Libertadores, que nós acabamos perdendo, mas é um gol que você vê, ele chuta no canto do goleiro, rasteira, sem passa né? É uma coisa que ninguém espera. Tem um gol contra o Santos também no Maracanã que ele faz de cavadinha, a bola bate no travesseiro. Nossa, eu falo, mano, como ele um fez bolaço. Ele tava num ano abençoado, abençoado também em 2019. Abençoado. E aí tá, rola o gol do Gabi meio que não tem mais jogo, né? Ele até falou assim, mano, eu provoquei os caras, balancei os caras. <laughs> <laughs> tirei a camisa, mostrei a camisa, aí. O cara queria me bater. Ele falou, mano, teve um cara que parou de jogar pra vir me bater. <laughs> Aí, mano... Pô, tem um vídeo do, do Júlio César Goleiro, né? Sim. No, com o Fred na, na arquibancada, que ele desmaia quando sai o segundo gol do Gabigol. <laughs> Pode crer. Muito foda, Mano, né? que emo foi a maior emoção com o esporte que você sentiu ali? Foi. Foi, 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 foi. Cara, pô, eu quebrei a perna. Vou pro jogo contra os argentinos. Depois, na contra final Argentina, de 2004, né? Brasil, Copa América, que também... Foi o um lançamento meu, o gol do Adriano, no último ah. minuto, virada. Foi do caramba aquilo, galo pulava que nem uma criança, assim, no meu colo. <laughs> foi, que isso, cara? Que sonho é esse? bate pênalti, batemos pênalti, vencemos nos pênaltis, Argentina? Foi do caramba. A final de 2002 foi. Teve alguns títulos, assim, emocionante Mas o pacote ali, esquece, mas o pacote da de 2019. Nossa, foi muito especial para você. Pô, né? cara, foi muito, foi tudo muito, assim. Tudo que aconteceu, depois eu entrar, vencer contra o River, nos acréscimos, de virada. Depois de 38 anos, Cara, pô, velho. É, ali foi o pacote de uma forma assim que foi muito brilhante. Tomaram minha? Tomamos, pô. Tomamos lá uma. Normal, né? Brindou lá, champanhezinha lá. De o leve, né? Tomar um vinhozinho. Por, mano, porque eu, eles foram campeão. não <laughs> sei campe... aqui, tô <laughs> Eles foram campeões brasileiro E cheira, né? Volta... Ele, né? Eles foram campeão brasileiro é. no avião. É. Voltando pro Brasil, é. os cara, ah, é, campeão. Remo. E aí, como que foi isso pra você ser vendo isso também, Pô, foi legal pra avião? caramba. De primeiro ser escoltado lá pelos jatos jato da Força Aérea ela Foi, foi porra, fera demais. é o cara entra e fala, né, no, no sistema de rádio lá do avião. É top. E depois descemos, campeão brasileiro também, cara. Que momento foi aquele, hein? Caraca, o grupo Fera pra caramba. Foi emoção. Nossa, A galera cara, ria, amasse, chorava. Cara. Aí teve a festa na cidade lá, uma coisa, as fotos até hoje. Eu vi, eu vi a foto ali da, de como ficou a rua ali no que, Rio de Janeiro. Que é isso? Vermelha. Absurdo. Vermelha. Impressivo. Tudo vermelho. Tipo mano. assim, muita gente, mano. Tipo, papo de mais de milhão de gente. Impressionante. Juro. Nossa. É, foi incrível. Foi incrível. E aí, acho que no ano seguinte vocês ganham Brasileirão também de novo e Copa do Brasil, né? É, brasileirão. Ganhamos o Brasileirão. Com o Rogério Sene. Isso. Não ganharam Copa do Brasil? Ganha. Copa do Brasil ganhamos agora o último ano, né? Ah, tá. tá. Uhum. Copa do Brasil Libertadores. Confundido. Nós compramos Supercopa, ganhamos esse. No outro ano ganhamos Liber... é, Carioca, Supercopa e e Brasileirão. Muito louco, muito louco isso, porque o Flamengo é uma parada que eu até exaltar aqui, porque a gente fica muito puto com o imediatismo do futebol. E, tipo, não deu resultado, já troca o treinador, troca tudo, já não serve é, mais ninguém. É isso, não é legal. E aí você vê, o Flamengo se preparou, você participou disso, de se organizar financeiramente, montou um time absurdo, trouxe um técnico fenômeno também. 2019 vocês, mano, tipo assim, aí eu falo que foi com o pé nas costas, óbvio, deve ter tido muito esforço, vocês treinaram não, muito. Não, sim, sim, mas, sim, mas era superior, eu entrava em campo... Era muito superior. Era superior, eu sim, lembro bem. de tipo assim, sim, sim, sim. teve um jogo que falaram assim, Igor, tá pandemia, não quer ir ver não? Vou liberar pra você ir. Eu falei, Qual? Corinthians e Flamengo, eu falei, ah, vai tomar no cu, vamos. Hum. Aí eu fui. Aí já, aí já foi uma estreia da camisa 3. Eu falei, tá, perdemos. Estreia da camisa 3 vai perder. Qual que tava. Qual que era era qual que Vai era... perder? A camisa 3? É, Feia a... pra caralho, é marrom com azul. Marrom... Ah, tá bom. Ma... <laughs> marrom com azul, velho. <laughs> Era Como essa, é juro, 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 juro. Juro, não é uma Marron, cruz cara, azul. Cara não entende, né, velho? Aí começa, <laughs> não, não, beleza, deixa os caras. Aí começa, é né? a mesma coisa. Teve uma do Flamengo que foi azul e amarelo. Mas teve um. Teve sei. um porquê, eles inventam o um porquê. É, Enfim, é. aí volta, jogo, taquera, tá não tem ninguém no estádio. Aí, ó, Igor, não pode torcer, tá? Porque você tem que ser imparcial. Foi, tá, torcer. Foi 5x0 pro Flamengo, caralho. <laughs> 5 a Mano, 5 a 0 5x0. Acho que a gente deu uma bola <laughs> no Caramba, travessão. <laughs> Põe uma bola no travessão. Aí se liga, aí se liga. Eu conheço alguns jogadores do Corinthians e tal. Aí acabou o jogo do Corinthians. Os caras passou tudo ali na minha frente. Todos me viram, mas puto, né, mano? Tomou 5 no lombo. Foram embora entrar no vestiário. Aí passa. Deus. O Mateuzinho me vê. Ai, ah, gão toca a camisa. Eu quase xinguei ele, mas eu falei, não, legal, obrigado. <laughs> Nossa, é que inferno, mas uh, você... passou. Mano, os caras estão tá ganhando tudo ainda. <laughs> é mesmo, né? O Flamengo, tem, teve esse momento. Flamengo e Palmeiras Sim. viraram rivais, né? Cara? Mas Sim. se prepararam para isso. Total. Fizeram gestão para isso. É aquilo que o Diego tava falando tá Sim, ligado? Sim, é, eu gostaria que o treinador ficasse mais tempo também, sabe? No, no Flamengo. Eu acho que isso é fundamental, cara. Você dar sequência para o um treinador, você suportar ali os momentos difíceis quando sentir que é, um, é o treinador certo para a equipe, sabe? E dar sequência. Assim como o Palmeiras tem feito com a Bel. E aí você vê o resultado que dá. É claro que às vezes não é possível, né? O, o, o próprio treinador quer sair. Mas o, o que um clube puder fazer para manter o trabalho do treinador, cara, é fundamental. Porque aí é, é aquela história. Ah, mas vai voltar a ganhar. Para que voltar a ganhar se você pode continuar ganhando, cara? <laughs> Porra, continua é ganhando, velho. É não mesmo. precisa voltar, não. Vou voltar a ganhar final do ano. Vai acertar em algum torneio. Tem Libertadores, tem Brasileiro, tem Copa do Brasil. Cara, continua ganhando, continua ganhando. Falei o Palmeiras o tem feito bem, cara. Tem feito bem. E o Flamengo, claro, é uma potência. E, e, mas eu esse incentivo, sou muito a favor disso. Da sequência pro treinador. Boa sequência. Lógico, que, pô. Eu até brinquei com isso com o Everton. A gente tava agora na premiação do Paulistão. Aí o Everton veio, melhor goleiro da competição. Ganhando tudo. Eu falei, chega, né, irmão? Aí falou: não, não, chega não, é minha isso, carreira pô. é rápida, é chega isso. nada, ganhar é bom, vamos ganhar, eu tô aqui quero ganhar todas. Sim, pô, é isso aí. Nós, nós tínhamos esse pensamento, sempre tivemos lá no Flamengo também, de tipo, cara, é passageiro. É maravilhoso, mas é passageiro. Então, e aí? O que, que nós vamos fazer? É ganhar e ganhar pra sempre, cara. Então, essa mentalidade ela é fundamental. Agora é importante você, né, que você continua com o mesmo treinador, você já tá entrosado vai embora, cara. Sempre que vem um novo treinador requer um tempo. Você é que irmão, eu queria que você falasse assim para quem se interessou, quer sei lá te contratar para você participar dessa mentoria, fazer a sua palestra. Como é que entra é. em contato com você? Como é que te acha? Como é que te contrata? Como é que faz? Cara, tá lá no meu Instagram Diego Ribas 10. Todos os meus contatos é, ali tem e-mail que vocês podem é, contactar. E hoje tenho palestrado, mentorias. O grande time oficial é a Escola de Desenvolvimento de Atleta, também tem o Instagram é, próprio. Então, esses são os contatos. À disposição, tenho vivido um momento assim, cara. Estou encantado com esse momento, né? Dessa nova etapa, o um novo ciclo, assim. Traz um desconforto no começo, porque foi minha vida toda, né, cara, sendo atleta, jogador de futebol, pá, cumprindo um plano, uma programação. Mas depois é, eu tô vendo que pô, vai muito além do esporte, do futebol, do esporte, é, é pra vida, né, cara? Podemos compartilhar e levar muita coisa boa pras pessoas também, assim, aprender pra caramba. Então, assim, tô feliz demais com essa nova etapa, assim, super entusiasma, entusiasmado aí com tudo que tudo tá acontecendo. Mano, você tava falando, você falou no decorrer da entrevista que você gosta de, tipo, você pode estar num lugar que você tá ganhando, que você muda, mas eu vi aqui que você fala bem pra caralho, você tá fazendo palestra, vai ter podcast. Eu imagino hum. que também você ter sido capitão, você, só você deu bagagem, treinador. Mano. Você não tem vontade, é. mano, de ser e... treinador. Porque vai que um dia você, pô, já tô anos no é. podcast, tô aqui fazendo palestra. Já fiz quero um... palestra. É, <laughs> sei lá, quero meter o louco, vou virar treinador. Quero essa dor de cabeça. Assim. Uh -huh. Você Isso acha aí. que você poderia chegar mais? Numa... Essa dor de cabeça. Essa dor de cabeça aí, mais velho. Então, <laughs> Mítico, eu acho que assim. É... Um, um dos motivos de eu. Partir para o novo ciclo foi justamente o preço que eu falei, que começou a ficar alto demais. A exigência é máxima. Então, o treinador exige mais ainda, cara. Que aí o treinador tem que estar tá em todas as entrevistas, todas as viagens. Ele tem 30 cabeça ali para ficar administrando Nossa, o tempo todo. Eu, eu vejo uma parte muito legal nisso, né de relacionamento, gestão de pessoas, estratégia. Eu acho, pô, isso legal para caramba. Só que não é o momento para mim. Eu não falo nunca vai acontecer. É, mas assim, nesse momento eu não, não quero. Nesse não tá momento nisso. eu não quero, porque é mergulhar mesmo de cabeça. Não, de e é novo concentrar tudo, tudo de novo, é viajar tudo Nossa. de novo. Aí é. no Brasil, aquilo, vai mandar embora, vai o outro. Eu filhos, tô com três filhos, né, cara? Doze, nove e um ano e meio. Então, muda de lá, muda de cá. Então, aí não, dá. não dá. Nesse momento, assim, para mim... Não tem estabilidade, não né? Não dá, cara. Não é, o, não é o momento. Se um dia. Reacender aquela chama de novo do caldeirão. O torcedor bora. do Flamengo deve estar tá doido pra você voltar, porque o Maringá tá ganhando. Tá ganhando? Tá, 1x0 pro Maringá, tá no intervalo, não quer voltar não, pai, cara. <risos> <risos> Pô, tudo que eu puder fazer pros meus parceiros lá, eu vou sempre fazer, cara. Torcer. Ah, torcer, torcer, pra caramba, torcer. torcer pra caramba. Torcer pra caramba. Jantar, sempre. um <laughs> Irmão, essa foi boa, tudo que é, eu puder é, fazer por eles. Tamo aí, né? Mas, ó, parei. Diego, queria saber se você curtiu trocar essa ideia com a gente. Pô, meu irmão. cara, pra caramba, bom demais mesmo. Parabéns pra, por vocês, assim, pela, pela parte humana, pela humildade, pela, pela competência também, né, cara? Pô, é, é isso? isso aí é, tem, tem que reconhecer. E, assim. Pô, show de bola, foi um prazer exato. Volte mano. aqui quando quiser nos convide para o 10 e faixa. rapaziada. Siga o Diego em todas as redes sociais. O Instagram dele tá aí na descrição. Só você vai lá, segue. Como ele disse, tá todos os contatos aí. Quando estrear o 10 e faixa, você vai estar tá sabendo também. Então é isso. Deixa o like, se inscreva no canal, siga o Diego em todas as redes sociais. Segue eu, segue o Mítico, né, Mítico? E é isso, mano. Quinta-feira, olha, tá chegando a sexta-feira. Que papo gostoso. <laughs> <A resenha levou. risos> tá chegando o quê? Os últimos podcasts estão sendo maravilhosos, as conversas, né, Igor? Ótimo. A gente tá falando isso. Muito, muito obrigado. Você quer falar uma coisa antes da gente encerrar, Didi? Cara, só agradecer. <laughs> só agradecer a vocês Uma Resenha top demais. E até a próxima, né? Até, até a, a próxima. próxima. Você vai chamar né? a gente Pode cola, ver. viu? Tamo junto. Não tá sei dado. se você tem é 10 em faixa, mas a gente Pô, tenta meu. ser pelo menos... Fácil. Um... Fico puto que ninguém jogou no Corinthians, vai se fuder. <laughs> né? é, isso. É. é isso. Tchau, galera. Dignidade já. É nóis. É. Muito é. foda. Muito foda. Esse podcast vai ser do caralho. Boa, mano.